Era uma vez, dois homens que compartilhavam a mesma visão e embarcaram numa jornada que revolucionaria o mercado de fertilizantes. Uma visão que nasceu da ideia de que um futuro sustentável poderia ser alcançado fornecendo aos clientes produtos criados por uma empresa destinada a fazer e ser melhor. Uma empresa movida por propósitos, inovadora e que sempre colocasse em primeiro plano as pessoas e o ambiente de trabalho. A Omnia é essa empresa. Em operação há mais de 65 anos, prosperamos ao manter nosso olhar do futuro. Nossa história possui muitos exemplos de pioneirismo e de como nos adaptamos para atender às novas necessidades dos nossos clientes. Para realmente compreender os valores e princípios que fizeram da nossa empresa o que ela é hoje, e para entender o que ficou conhecido como o espírito Omnia, é preciso olhar para trás e analisar nossa rica história. Enraizada em origens humildes, a Omnia foi fundada em 1953 como um negócio familiar, com um capital de somente 53 libras e com um nome inspirado numa conversa entre seus fundadores. Ville, quando questionado pelo seu sócio, Dr. Winkler, sobre qual o propósito da empresa a longo prazo, deu uma resposta um tanto quanto inspiradora, pronunciando a palavra tudo. Foi uma resposta que seria então traduzida para o latim pelo próprio Dr. Winkler, tornando-se o nome da nossa empresa, Omnia. Baseada em motivação e otimismo e com uma explosão estelar como logo, nós da Omnia continuamos crescendo de forma sustentável com o passar dos anos. Celebramos com orgulho as primeiras conquistas da Omnia, porque a partir delas, conquistamos também nossa reputação em pioneirismo e inovação. Fomos a primeira empresa a implantar aplicação direta de amônia no solo. Nossa primeira indústria granuladora de fertilizantes foi construída em 1967 em Sasselburg. Fomos a primeira fábrica de fertilizantes líquidos no Hemisfério Sul, em 1976. Em 1997, construímos uma de nossas principais fábricas com tecnologia de última geração em Sasselburg. Entramos no sofisticado mercado de detonadores eletrônicos em 2003. Investimos em tecnologia limpa com a fábrica de Envinox. E em 2008, nos tornamos líderes em produção de créditos de carbono na África do Sul. Tudo isso com o objetivo de deixar um mundo melhor. A primeira explosão do nosso moderno sistema de detonação eletrônica foi um grande sucesso mundial em 2010. Em 2012, investimos milhões de dólares em um novo complexo de produção de ácido nítrico. Neste mesmo ano, também lançamos uma nova geração de softwares de detonação, revolucionando o mercado. Em 1987, nossa empresa se expandiu através de aquisições e nos ramificamos em novos territórios, adquirindo a BMI para nos diversificar no mercado de explosivos de mineração. Em 2003, adquirimos a maior distribuidora de químicos em toda a África do Sul, a Protea Chemicals. Adquirimos o segmento de serviços técnicos da LDR em 2017. Neste mesmo ano, também adquirimos a Umongol Petroleum e, em 2018, adquirimos a Oral Agri. A inovação e o crescimento contínuos resultaram em nossa participação no mercado de ações na Bolsa de Valores de Joanesburgo em 1980. Nos tornamos uma das 100 maiores empresas em 1993. Em 2003, alcançamos uma das maiores capitalizações de mercado no nosso 50º ano de operação. E em 2013, alcançamos pela primeira vez uma capitalização de mercado de 10 bilhões de rands. Com essa série de conquistas, é possível imaginar que exista algum segredo para o nosso sucesso. Porém, nosso contínuo crescimento é atribuído simplesmente a uma coisa que nos destaca de nossos concorrentes: a distinta e única cultura criada por nossa equipe. A cultura da Omnia se caracteriza por inovação, pioneirismo e a forma como transmitimos nosso conhecimento. Incentivamos nossos colaboradores a sempre buscar algo mais.
E a confiança e a transparência construídas com nossos clientes que resultam em longas parcerias. Nos preocupamos em construir relações saudáveis e duradouras, estando sempre disponíveis em qualquer situação e, acima de tudo, fazendo isso juntos. Now, Omnia always had this very strong innovative culture. It's part of us. We always made plans and we tried things and we were never scared of, you know, making a mistake. Everybody is pretty much on the same level. We get the job done. Doesn't matter what your title is. I think that really gives employees the space to think and also the confidence to actually to be heard and also to make an impact to the business. It's a very innovative culture. We have a progressive culture. It's one team spirit. We work towards the common goal. Omnia has compassionate and passionate people that is committed, that's willing to walk the extra mile. What is important in Omnia, I found in Omnia, was the story that came around that Omnia is a family business. I'm very excited about the future of Omnia. I think we've got wonderful people. We've built a great business that's diversified. And I think we're ready to take the next step. Enquanto trabalhamos rumo a um futuro melhor, vivendo em um complexo e dinâmico cenário mundial, não podemos esquecer das lições do passado. Neville Cross, chairman da Omnia, declarou em 2003, durante o lançamento do livro de 50 anos da companhia, "A cultura empresarial é dinâmica." Conforme a Omnia evolui, nossos valores e identidade cultural serão testados ao extremo, e dessa forma, levados adiante e adaptados em função de uma filosofia cada vez mais apropriada e de novas maneiras de fazer negócios. Mas o que devemos sempre lembrar é que a cultura de uma empresa é um poderoso caminho para o sucesso e assim deve ser cultivada e celebrada. Com nossa história e nossos valores como guias, com pessoas empenhadas em prosperar, depende só da equipe Omnia fazer melhor e ser melhor. Aproveitando ao máximo as novas oportunidades que o futuro traz. Colocando em prática nossa criatividade aliada ao espírito empreendedor Omnia para encontrar soluções sustentáveis, juntos podemos concretizar nossa visão de construir um mundo melhor para as futuras gerações. Era uma vez, dois homens que compartilhavam a mesma visão e embarcaram numa jornada que revolucionaria o mercado de fertilizantes. Uma visão que nasceu da ideia de que um futuro sustentável poderia ser alcançado fornecendo aos clientes produtos criados por uma empresa destinada a fazer e ser melhor. Uma empresa movida por propósitos, inovadora e que sempre colocasse em primeiro plano as pessoas e o ambiente de trabalho. A Omnia é essa empresa. Em operação há mais de 65 anos, prosperamos ao manter nosso olhar do futuro. Nossa história possui muitos exemplos de pioneirismo e de como nos adaptamos para atender às novas necessidades dos nossos clientes. Para realmente compreender os valores e princípios que fizeram da nossa empresa o que ela é hoje, e para entender o que ficou conhecido como o espírito Omnia, é preciso olhar para trás e analisar nossa rica história. Enraizada em origens humildes, a Omnia foi fundada em 1953 como um negócio familiar, com um capital de somente 53 libras e com um nome inspirado numa conversa entre seus fundadores, Ville, quando questionado pelo seu sócio, Dr. Winkler, sobre qual o propósito da empresa a longo prazo, deu uma resposta um tanto quanto inspiradora, pronunciando a palavra tudo. Foi uma resposta que seria então traduzida para o latim pelo próprio Dr. Winkler, tornando-se o nome da nossa empresa, Omnia. Baseada em motivação e otimismo e com uma explosão estelar como logo, nós da Omnia continuamos crescendo de forma sustentável com o passar dos anos.
Celebramos com orgulho as primeiras conquistas da Omnia, porque a partir delas, conquistamos também nossa reputação em pioneirismo e inovação. Fomos a primeira empresa a implantar aplicação direta de amônia no solo. Nossa primeira indústria granuladora de fertilizantes foi construída em 1967 em Sasselburg. Fomos a primeira fábrica de fertilizantes líquidos no Hemisfério Sul, em 1976. Em 1997, construímos uma de nossas principais fábricas com tecnologia de última geração em Sasselburg. Entramos no sofisticado mercado de detonadores eletrônicos em 2003. Investimos em tecnologia limpa com a fábrica de Envinox. E em 2008, nos tornamos líderes em produção de créditos de carbono na África do Sul. Tudo isso com o objetivo de deixar um mundo melhor. A primeira explosão do nosso moderno sistema de detonação eletrônica foi um grande sucesso mundial em 2010. Em 2012, investimos milhões de dólares em um novo complexo de produção de ácido nítrico. Neste mesmo ano, também lançamos uma nova geração de softwares de detonação, revolucionando o mercado. Em 1987, nossa empresa se expandiu através de aquisições e nos ramificamos em novos territórios, adquirindo a BMI para nos diversificar no mercado de explosivos de mineração. Em 2003, adquirimos a maior distribuidora de químicos em toda a África do Sul, a Protea Chemicals. Adquirimos o segmento de serviços técnicos da LDR em 2017. Neste mesmo ano, também adquirimos a Umongo Petroleum e, em 2018, adquirimos a Oral Agri. A inovação e o crescimento contínuos resultaram em nossa participação no mercado de ações na Bolsa de Valores de Joanesburgo em 1980. Nos tornamos uma das 100 maiores empresas em 1993. Em 2003, alcançamos uma das maiores capitalizações de mercado no nosso 50º ano de operação. E em 2013, alcançamos pela primeira vez uma capitalização de mercado de 10 bilhões de rands. Com essa série de conquistas, é possível imaginar que exista algum segredo para o nosso sucesso. Porém, nosso contínuo crescimento é atribuído simplesmente a uma coisa que nos destaca de nossos concorrentes: a distinta e única cultura criada por nossa equipe. A cultura da Omnia se caracteriza por inovação, pioneirismo e a forma como transmitimos nosso conhecimento. Incentivamos nossos colaboradores a sempre buscar algo mais. E a confiança e a transparência construídas com nossos clientes que resultam em longas parcerias. Nos preocupamos em construir relações saudáveis e duradouras, estando sempre disponíveis em qualquer situação e, acima de tudo, fazendo isso juntos. Now, Omnia always had this very strong, innovative culture. It's part of us. We always made plans and we tried things and we were never scared of, you know, making a mistake. Everybody is pretty much on the same level. We get the job done. Doesn't matter what your title is. I think that really gives employees the space to think and also the confidence to actually to be heard and also to make an impact to the business. It's a very innovative culture. We have a progressive culture. It's one team spirit. We work towards the common goal. Omnia has compassionate and passionate people that is committed, that's willing to walk the extra mile. What is important in Omnia, I found in Omnia, was the story that came around that Omnia is a family business. I'm very excited about the future of Omnia. I think we've got wonderful people. We've built a great business that's diversified. And I think we're ready to take the next step. Enquanto trabalhamos rumo a um futuro melhor, vivendo em um complexo e dinâmico cenário mundial, não podemos esquecer das lições do passado. Neville Cross, chairman da Omnia, declarou em 2003, durante o lançamento do livro de 50 anos da companhia: a cultura empresarial é dinâmica. Conforme a Omnia evolui, nossos valores e identidade cultural serão testados ao extremo. E dessa forma,
levados adiante e adaptados em função de uma filosofia cada vez mais apropriada e de novas maneiras de fazer negócios. Mas o que devemos sempre lembrar é que a cultura de uma empresa é um poderoso caminho para o sucesso e assim deve ser cultivada e celebrada. Com nossa história e nossos valores como guias, com pessoas empenhadas em prosperar, depende só da equipe Omnia fazer melhor e ser melhor. Aproveitando ao máximo as novas oportunidades que o futuro traz. Colocando em prática nossa criatividade, aliada ao espírito empreendedor Omnia para encontrar soluções sustentáveis, juntos podemos concretizar nossa visão de construir um mundo melhor para as futuras gerações. Olá, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos, professor, satisfação. Tudo bem? Uma noite muito feliz. Opa, professor, que bom. Uma noite muito feliz para nós, né, professor? Tivemos um dia de trabalho e agora estende um pouco mais nessa noite abençoada para a gente discutir conhecimento, recomendações, não é? Muito feliz, professor. Gostaria de agradecer. Posso começar agradecendo, Eli? Pode. Eu também quero agradecer, mas o senhor fica à vontade. Tá. Eu gostaria de agradecer a Deus por essa oportunidade, a você, a Omnia, ao Thiago. É uma alegria poder falar de micro-organismos, tá, para produtores, para clientes. Gostaria de agradecer também
a minha esposa, meus filhos, minha mãe, meu irmão, que todo mundo ajudou a divulgar o link, viu, Eli? Muito Que bom, obrigado. professor. Que ótimo. É isso aí mesmo. Graças a Deus. Eu também quero agradecer imensamente a toda a família Omnia, ao nosso diretor nacional, Thiago Neto, a todos os nossos colaboradores, tá joia? O pessoal já está entrando aqui. Quero agradecer. Tem tanto nome bacana aqui. A vontade é falar o nome de todos, né? De tantos amigos. O Arildo, está aqui o Arildo aqui do Espírito Santo, do Agroconhecimento. Arildo, seja bem-vindo. Boa noite. Eu vi aqui a doutora, cadê? Doutora Daniela Campos, professora lá da Universidade Federal do Mato Grosso. Professor, olha que bacana, hein? Tem também a doutora Maria Laura, pesquisadora da Embrapa. Sejam bem-vindos, tá bom? Poxa, que bacana, pessoal. Estamos muito felizes, nós da Omnia, em estendermos essa segunda webinar nessa atividade tão importante para nós. Alguns de vocês já vinham acompanhando o vídeo que estava rodando, que conta a nossa história. A Omnia está aí há mais de 70 anos, atuando, e no vídeo a gente vê ali que lá em 1953, professor, os idealizadores já pensavam em sustentabilidade. Que bacana, né? Que palavra forte, que palavra. E tão atual agora, né? E aí, hoje, nós, numa webinar, numa teleconferência, já estamos tratando de um assunto tão presente, mas que foi pensado lá atrás. Isso mostra a qualidade, a preocupação com o mundo, com a qualidade de vida das próximas gerações, as gerações atuais. E o assunto de hoje da nossa webinar é justamente para tratar sobre isso, né, professor? A importância da qualidade do solo, dos micro-organismos benéficos, do restabelecimento do equilíbrio natural no sistema produtivo. Eu acho que nós temos sim que produzir, o agro não para. Não tenha dúvida, mas nós precisamos produzir com o pé no chão, com qualidade, e este é um dos nossos objetivos hoje, que a Omnia quer levar aos seus clientes, seus colaboradores, essa mensagem. E para isso, nós teríamos que buscar e conseguimos encontrar um anfitrião à altura para nos prestigiar com essas informações, com essa troca de informações. Não, que isso, professor. Então, pessoal, fiquem à vontade, a gente vai iniciar. Eu quero que vocês tenham aí o chat, né, do YouTube. Então, por gentileza, professor, vamos fazer o seguinte: a gente já deixa combinado. O pessoal que for tendo dúvidas, como não há essa interação no vídeo e de áudio, o pessoal deixa escrito, eu estou acompanhando do ladinho aqui, né? E o pessoal vai comentando, vai colocando comentários, sugestões. Nós temos colegas aí, de docentes, do professor e pesquisadores. Então, comentários, dúvidas, sugestões. Vamos encarar isso aqui realmente como uma troca de informações para nós crescermos. Esse é o objetivo. É isso que a Omnia quer, tá joia? Então, fiquem à vontade para colocar todos as dúvidas e os questionamentos. E eu quero apresentar, para essa noite ilustre de troca de informações, o pai, amigo, pesquisador e professor Everon Cid Rigobello. O professor Everon, um querido, uma pessoa fantástica, amigo, mais do que trabalho, né, professor? A gente tem uma relação de amizade aí que estou muito feliz. Tenho que abrir meu coração para o senhor aqui. Estou muito satisfeito da nossa parceria, tá? Desde que você entrou na minha sala, acho que foi recíproco. É uma Ah, que bom. delícia a gente conviver com você, trocar as informações e sofrer junto, né, Eli? Os desafios. Sofrer junto. Faz parte, né, Posso? professor? Faz É. parte. Ficar vermelho aqui, né? Não saber muito bem lidar com toda essa tecnologia. Faz parte. Que bom que o senhor está junto comigo. Mas Ah, assim, tamo vou junto. fazer então a apresentação. Tamo junto. Vou fazer a apresentação do professor. O professor que é engenheiro agrônomo pela Unesp de Jaboticabal. E lá também ingressou na academia mediante aos cursos de mestrado e doutorado na área de microbiologia agrícola, não é isso, professor? E também fez um pós-doutorado em genética de bactérias. Para isso, a ideia hoje é nós conversarmos, o professor nos ajudar a entender cada vez mais o papel dos micro-organismos
que tem a ação de promover um crescimento, um desenvolvimento vegetal. Né, professor? A Omnia, ela está muito inserida nisso. Mas o papel principal ainda, o know-how de trabalho da Omnia, é fornecer vida para o solo. Um ambiente favorável para a produção. E certamente que os micro-organismos estão envolvidos nesse ambiente de produção benéfico. A gente vê que quando o ambiente de produção não está muito favorável, vem outros tipos de micro-organismos que não são tão de interesse nosso, né, professor? Nematóide, fungos e etc. Tá joia? Dessa forma, professor, eu passo a palavra para o senhor tem... Eu sei que vai até 11h30, o professor vai comentar. Não é até 11h30, né? Não. Não, é brincadeira. Mas, professor, o senhor tem aí o tempo. E aí, no final, a gente abre um espaçozinho, né? Evidentemente que não vai dar para responder todas, mas eu seleciono algumas questões aqui. Se o professor concordar, né, a gente faz algumas sim, né? respostas e tal. E aí eu faço o encerramento. Tá joia, aí eu faço o encerramento. Professor, boa palestra, muito obrigado. Deus, Nossa Senhora Aparecida, lhe abençoe. Bom trabalho. Amém. Obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Bom, pessoal, boa noite. Como eu disse no começo da apresentação, uma alegria essa oportunidade de poder falar de micro-organismos, né? Micro-organismos na agricultura. Aí o título da nossa conversa, Bactérias promotoras de crescimento de plantas e qualidade de solo nos sistemas produtivos. Pode passar, Danilo, por favor. Bom, eu queria situar vocês o ambiente em que os micro-organismos surgiram, principalmente as bactérias, que nós acreditamos que elas tenham surgido primeiro que os fungos. Então, esse era o ambiente da Terra primitiva, onde nós não tínhamos matéria orgânica. Né? Os micro-organismos eles surgiram há 4 bilhões de anos atrás, a Terra era anóxia, a Terra não tinha oxigênio, e certamente tinha ali nitrogênio, fósforo, potássio, mas existia a disponibilidade de alguns minerais, e um ambiente quente, um ambiente hostil, e os micro-organismos surgiram nesse cenário. Então, os micro-organismos, hoje, eles conseguiram colonizar, eu acredito que não tenha um ambiente que não seja colonizado por micro-organismo, porque eles foram muito colocados à prova. Os micro-organismos que não se adaptaram, desapareceram. O ambiente, eles surgiram num ambiente hostil, eles modificaram o ambiente, né, tornaram o ambiente mais apropriado para o surgimento de outras vidas. E, então, por isso essa grande capacidade que eles apresentam hoje de colonização. Que interessante, a gente ouve, né, tem que a ararinha azul está em extinção, aí o lobo-guará, mas a gente nunca vai ouvir falar que o micro-organismo está em extinção. Por que isso? Devido à sua grande capacidade de resistir às adversidades. É importante eu falar isso, que a gente vai entender o link disso em relação às plantas. Pode passar, por favor. Então, os solos primitivos, né, das erupções dos vulcões, aí essa rocha, ela sofreu intemperismo, ela foi pulverizada pela ação do tempo, a mistura de calor com as chuvas, e isso foi pulverizado e foi formando os solos que nós conhecemos hoje. É importante sabermos, né, visualizarmos esse contexto de surgimento dos micro-organismos. Próximo, por favor. Então, o que nós tínhamos de disponível quando os micro-organismos surgiram? Não tínhamos matéria orgânica, porque as plantas, os micro-organismos surgiram há 4 bilhões de anos atrás e as plantas surgiram há 700 milhões de anos. Tá? Então, não tínhamos matéria orgânica nesse ambiente. Tínhamos ali nitrogênio, fósforo, potássio e água. Esse era o cenário quando os micro-organismos surgiram. Por favor, gente.
E aí, então, nós acreditamos que as primeiras células, as primeiras bactérias surgiram na água, né? Surgiram na água e depois elas passaram, então, a colonizar os solos. E elas retiravam e retiram nutrientes desse solo para a sua sobrevivência, uma grande capacidade de multiplicação, e elas foram, então, conquistando esses ambientes novos. Percebam, quando as plantas surgiram há 700 milhões de anos atrás, os micro-organismos já estavam nesse ambiente há mais de 3,7 bilhões. Gente, 3,7 bilhões de anos. Eu tenho dificuldade de entender isso, né? O que são 100 anos, 1.000 anos, 1 bilhão de anos? Então, isso permitiu... quando o micro-organismo se divide, ele sofre variações. E o ambiente, aquele que não se adaptou, ele foi eliminado. Olha que interessante. Então, quando as plantas surgiram, os micro-organismos já tinham sido selecionados, né, através da seleção natural, em aqueles mais adaptados ao ambiente. Próximo, por favor. Então, surge há 700 milhões de anos atrás, depois de 3,7 bilhões de anos do surgimento dos micro-organismos, as primeiras plantas. Nós também acreditamos que elas tenham surgido no ambiente aquático e depois elas foram colonizando um ambiente terrestre. Tá? Percebam que nunca existiu, as plantas nunca existiram na Terra sem a presença dos micro-organismos. Os animais também, né? Mas no contexto aí da nossa conversa, nunca aconteceu um momento em que as plantas viveram na Terra sem contato com micro-organismos, uma vez que eles surgiram muito antes. Próximo, por favor. Então, quando as plantas surgiram na água e foram colonizar o ambiente sólido, a terra, lá elas entraram em contato com uma grande diversidade microbiana e esses micro-organismos estavam totalmente adaptados. Olha que interessante, totalmente adaptados a viver naquele ambiente terrestre. Então, as plantas só conseguiram sobreviver, colonizar todo o ambiente que elas colonizaram, porque elas interagiram com os micro-organismos, que já sabiam fazer isso. Se não fosse a interação dos micro-organismos com os vegetais não teriam tido sucesso na colonização do planeta, né? Das águas e do ambiente terrestre. Próximo, por favor. Olha que interessante. Ao analisarmos uma planta, nós temos aqui, a planta realiza a fotossíntese, certo? E isso é variável, mas dependendo da espécie do vegetal, existem vegetais que perdem até 40% dos metabólitos fotossintéticos nessa região próxima das raízes, chamada de rizosfera. Gente, o verbo correto não é perder. Eu falei que elas perdem metabólitos fotossintéticos para a rizosfera. Na verdade, elas investem. Planta não é boba. Ela não vai perder, realizar fotossíntese, né, produzir energia, transformar energia solar, energia química, e vai jogar isso fora de mão beijada. Não. Num processo chamado rizodeposição, rizo vem de raiz, rizodeposição, as plantas investem metabólitos fotossintéticos, dependendo da espécie do vegetal, existem vegetais que investem até 40% nesse ambiente próximo das raízes, que nós chamamos de rizosfera. O que seria a rizosfera? A rizosfera
Teoricamente, as pessoas existem definições que é 3 milímetros é o solo distante 3 milímetros das raízes, o solo distante 1 milímetro da raiz. Eu acho que a melhor contextualização é a rizosfera, aquele solo próximo das raízes que sofre interferência nutricional. Você está me falando que a planta, ela fertiliza o solo? Sim. A planta, ela fertiliza o solo para manter os micro-organismos da rizosfera. E ela não perde, ela mantém esses micro-organismos porque ela recebe benefícios disso. E lá na nossa terra primitiva, não tínhamos matéria orgânica. Então, veja quanto foi importante. A planta não sabia retirar os nutrientes daquele local, né, da terra primitiva. Quem que sabia fazer isso? Os micro-organismos que já estavam adaptados. Então, é muito importante entendermos isso. Tá? Eu quero frisar a importância que tem essa relação planta-micro-organismos. Porque se as plantas, se os micro-organismos não tivessem interagido com as plantas não teriam tido sucesso, o sucesso que elas tiveram na colonização, né, da Terra. Próximo, por favor. Então, nós temos diversas associações, tá? Muitas delas nós não conhecemos, a gente está avançando nisso, né? A comunidade científica está avançando nisso. Eu falo que Deus deixou tudo pronto, a gente só tem que entender o que existe, né? E usar isso a nosso favor, usar isso para a agricultura. Então, essas interações entre micro-organismos e plantas, isso é complexo, alguma coisa a gente está descrito, a gente tem entendido, mas as pesquisas não param. Né? As pesquisas não param, porque determinado micro-organismo interage com determinado cultivar, não interage com o outro. Quais são os efeitos benéficos que os micro-organismos proporcionam para os vegetais? Essa é a minha linha de pesquisa. Micro-organismos promotores de crescimento de plantas. E para a gente trabalhar, atuar, publicar nessa área, a gente tem que entender essas interações micro-organismo-planta. Próximo, por favor. Então, são várias interações, são várias associações, tá? E são vários benefícios que os micro-organismos promotores de crescimento de plantas exercem sobre os cultivares. E aí, hoje, estou muito feliz porque os agricultores, todo mundo que vive da terra, eles estão, primeiramente, eles estão abertos a nos ouvir. Tá? Nunca a microbiologia teve entrado tanto nessa área. Né? Hoje, nós temos, os agricultores têm buscado informação, têm utilizado produtos biológicos, têm discutido, e é um marco na agricultura brasileira, e acredito que mundial. Na verdade, os micro-organismos sempre existiram, né? Mas nós nunca demos atenção para isso. Nós nunca buscamos tanto do jeito que está sendo buscado hoje e estamos vivendo essa transformação na agricultura brasileira, agricultura mundial e agricultura brasileira. Estou muito feliz de poder dar minha contribuição e estar vivendo esse momento. Na universidade, eu sou responsável pela disciplina de microbiologia agrícola. Então, se a gente consegue influenciar, e a gente consegue influenciar alguns futuros engenheiros agrônomos, a gente tenta passar essa mensagem. Olha, existem os micro-organismos promotores de crescimento de plantas, e existem vários benefícios que a gente pode utilizar na agricultura. A gente vai falar mais para frente desses benefícios. Próximo, por favor, Danilo. Bom, então falar de micro-organismos, microbiologia, o que é isso, né? O que seria um micro-organismo? Por definição, é todo organismo vivo nessa dimensão, menor que 0,2 micrômetros. Então, todo ser vivo,
né, constituído de célula, né, todo ser vivo constituído de célula, nessa dimensão ele recebe o nome de micro-organismo. E essa é a dimensão que o microscópio óptico ainda consegue visualizar. Algum micro-organismo menor que isso, a gente já não consegue visualizar no microscópio óptico. Precisamos aí do microscópio eletrônico. Mas, por definição, o micro-organismo é todo ser vivo com essa dimensão aí, 0,2 micrômetro. Próximo, por favor. Olha que foto interessante. É a foto de uma folha de uma planta, pelo microscópio óptico, isso. E aí, é um estômato. Então, nós temos aqui um estômato, que é uma estrutura da folha. Ele está aberto, esse estômato, tá? E isso é necessário para que a planta absorva água. Ela perde água pelo estômato, isso gera um fluxo negativo, e ela consegue absorver a água e os nutrientes que estão solubilizados. Olha que interessante, gente. Gostaria que vocês prestassem atenção nesse estômato. O que nós podemos visualizar? Diversos micro-organismos. Tá? Então, eu tenho várias bactérias ali, e os estômatos, ele é uma porta de entrada para micro-organismos. Os micro-organismos, eles entram na planta, e eles vivem ali, muitos deles, dentro da planta. Existem os micro-organismos que vivem próximo das raízes, que são os micro-organismos rizosféricos. Existem os micro-organismos que vivem dentro do tecido vegetal, um processo chamado de endofitismo. E esses micro-organismos que vivem dentro do tecido vegetal são os endofíticos. Quais são as portas de entrada de micro-organismos que se tornarão endofíticos? O estômago, como a figura está mostrando, é uma porta de entrada. Os pelos radiculares, os machucados, interessante, os machucados também são portas de entrada de micro-organismos. Tá? Eu gosto muito, eu vou retomar, mas eu gosto muito da adubação, da aplicação foliar de micro-organismos. Bacillus subtilis, Azospirillum, Bacillus megatherium. Eu gosto muito dependendo do objetivo, se você está querendo diminuir, por exemplo, o nematóide, aplicação em suco é muito interessante. Tá? Mas como promotores de crescimento de plantas, eu acho que a adubação foliar é muito interessante e aumenta a probabilidade do micro-organismo se tornar endofítico. E a gente pode falar depois da vantagem do micro-organismo ser endofítico comparado com o micro-organismo rizosférico. Próximo, por favor. Olha o rizóbio, que lindo. Hã? Olha o rizóbio. Estou dando um exemplo do rizóbio porque ele foi bastante difundido, né? Brad rizóbio japônico, doutora Joana, vários pesquisadores da Embrapa fizeram um excelente trabalho. Gente, olha que fantástico! Trocamos a adubação nitrogenada na soja por um micro-organismo, sem perdas de produtividade. Deixamos de adubar a soja com nitrogênio no país. Trocamos por um micro-organismo que fornece esse nitrogênio para a cultura. A economia de 9 bilhões de dólares por ano. Fora o aspecto ambiental. Né? Quanto que nós, colocando o micro-organismo, qual que é a redução do impacto ambiental que estamos promovendo? Olha que coisa fantástica. O rizóbio é um único micro-organismo que causa benefícios? Não. Não. Nós temos vários relatos, né? Várias. Já tem uma literatura bastante consolidada de outros micro-organismos que trazem benefícios para os vegetais, como os rizóbios, os brades rizóbios, trazem também. Próximo, por favor. Então, nós temos aí Azospirillum brasilense. Olha que interessante. Azospirillum brasilense, né, doutora Maria Ângela Hungria, um excelente trabalho da Embrapa, tem sido chamado de
Rhizobium das gramíneas, Bacillus subtilis, Rhizobium eucani, né, Bradio Rhizobium, são micro-organismos que possuem habilidades, fatores de promoção de crescimento de plantas. Tá? Pode passar, por favor. Então, estou dando um exemplo de micro-organismos que a literatura já comprovadamente mostra que existem benefícios, como Bacillus amyloliquefacens, né, o azospirilo, Bacillus subtilis, Bacillus polymixia, Herbaspirilo, Azotobacter. Então, existe uma gama de micro-organismos que trazem benefícios e podem e são utilizados na agricultura. Próximo, por favor. Eu coloquei essa foto para mostrar uma estrutura básica de uma bactéria, né? O que, que nós temos aqui? Nós temos, ela é unicelular, são procariotos, é uma única célula. Ela contém um DNA, então o DNA ela vai guardar todas as informações. Pode, a mesma bactéria, você pega aí um Bacillus subtilis, depois eu vou mostrar um slide disso. As pessoas fazem essa pergunta. Olha, eu tenho utilizado o Bacillus subtilis, o Bacillus amyloliquefacens. Tanto faz, eu posso usar qualquer Bacillus subtilis, o efeito de promoção de crescimento na planta vai ser o mesmo? Não. A resposta, gente, está aqui no DNA. Existe, apesar da bactéria ser da mesma espécie, você tem um Bacillus subtilis de uma empresa, um Bacillus subtilis de uma outra empresa, as informações genéticas, existem pequenas mudanças, tá? Existem um isolado tem um determinado genes que o outro não tem. E aí mudam as características. Depois eu vou mostrar um teste que fizemos no laboratório para mostrar para vocês que existem diferenças entre os isolados. Ele tem aqui um flagelo, nem todo micro-organismo tem flagelo. É muito interessante que um micro-organismo promotor de crescimento de planta tenha flagelo. Ele vai fugir de um ambiente tóxico, lá no solo, por exemplo. Ele vai atrás de nutrientes. Ele vai encontrar a raiz. Tá? Ele vai conseguir nadar na folha, se tiver água, e encontrar um estômato para entrar na planta e se tornar endofítico. Então, é muito interessante que a bactéria tenha flagelo, apesar que nem todas têm. Então, esse é um aspecto geral, uma estrutura básica. Isso. Olha aqui, que foto muito interessante. Aqui é uma associação de um fungo micorrízico com um vegetal. Então, é possível vocês visualizarem aqui na raiz, essa parte mais grossa, é a raiz da planta. E essa parte mais fina parece, é uma extensão da raiz, mas na verdade não é raiz. São as hifas do fungo micorrízico. Então, percebam, coloquei essa foto para mostrar o quanto que a planta ganha ao se associar ao micro-organismo. Olha que interessante. O que, que ela está ganhando? Eficiência de exploração de solo. Ela está ficando mais eficiente, ela está explorando um volume maior de solo. Qual que é a consequência disso? Qual que é o benefício dessa associação? Uma planta dessa, ela é mais resistente à falta d'água. Por quê? Porque ela explora um volume maior. A adubação é a mesma para as plantas. As plantas que estão associadas com micro-organismos promotores de crescimento de plantas, sejam eles bactérias ou os fungos micorrízicos, eles são mais eficientes na absorção de água e nutrientes. Eles ficam mais resistentes aos intempéries climáticos. Então, é uma foto impactante que mostra o quanto que a planta está ganhando se associando ao micro-organismo. Aí você pode me perguntar, mas esse micro-organismo ganha o quê? Aí a planta
ela tem que fornecer carboidratos, metabólicos fotossintéticos para o micro-organismo. Ah, mas ela está pagando por isso. Sim. No caso de fungos micorrízicos, sabe quanto? 2%. 2% do total da fotossíntese vai estar sendo investido no fungo micorrízico. É isso que ele pede. E ele doa para quê? O que que ele doa para a planta? Ele doa nitrogênio. Não, mentira, não existe fungo fixador de nitrogênio. É verdade, não existe. Não estou falando que ele fixa, mas ele degrada a matéria orgânica e libera o nitrogênio, mineraliza o nitrogênio que está na matéria orgânica. E ele joga isso para a planta. Fósforo, solubilizador de fósforo, tá? Água e outros, ácido indolacético. Então, quanta coisa a planta ganha se associando a um fungo micorrízico, como o exemplo que eu estou dando, e ela gasta 2% da taxa fotossintética. O custo-benefício compensa. Se ela fosse ter uma raiz, né, na foto que vocês estão visualizando, se tudo isso tivesse que ser raiz, seria muito caro para a planta. Então, a raiz é limitada e a extensão da raiz vem com as hifas desse fungo micorrízico. Próximo, por favor. Bom, falar de micro-organismo promotor de crescimento de planta, falar aí dos produtos biológicos. Ah, os resultados nos experimentos, eles muitas vezes não se repetem, eles não são o mesmo. Eu posso falar de vários benefícios para um agricultor da utilização do Bacillus subtilis, do Bacillus amyloliquefaces, que um determinado produtor teve ao utilizar esse micro-organismo. Esses resultados serão o mesmo em um outro produtor? Temos que ter a consciência que estamos trabalhando com seres vivos que dependem e que sofrem interferência do ambiente. Tá? Então, muitas vezes, os resultados não são os mesmos em função dessas variações ambientais. Eu estou dizendo que essas variações ambientais, e elas interferem, elas têm uma força sobre os micro-organismos. Quem são? A precipitação, então, um ambiente que chove muito, um ambiente que não chove, a temperatura, a textura do solo, o pH. pH de solo, pH de calda, a gente vai falar de calda, porosidade, topografia, são interferências que a gente não consegue anular, tá? Isso está no contexto. Nós temos que, o que cada vez mais a ciência pode ajudar e ajuda é decifrarmos. Ó, a gente sabe que se você utilizar um Bacillus subtilis e não chover tantos milímetros, não vai funcionar. Acho que está faltando esse tipo de informação para a gente começar a desvendar mais a ação dos micro-organismos. Próximo, por favor. Qualidade de solo. Gente, isso é importantíssimo. Vou fazer a deixa aqui. Né? A Omnia se preocupa com qualidade de solo. E qual que é o link disso com micro-organismos promotores de crescimento de planta. Existem casos em que o agricultor nunca descuidou da fertilidade. Nunca descuidou da fertilidade. Você faz uma análise e todos os nutrientes estão nas concentrações muito boas no solo. E as produtividades cada vez mais diminuindo. Por que que isso pode acontecer? Por que que você pode ter um solo fértil e não ter boas produtividades? Vamos comparar um solo da Amazônia, onde a gente coleta solo da Amazônia, um solo de floresta, uma comunidade clímax, leva para analisar e o resultado é que a fertilidade é baixa. Entretanto, como que pode um solo com fertilidade baixa sustentar uma floresta clímax?
sustentar aquelas árvores gigantescas da Amazônia. Na verdade, o que nós conhecemos de fertilidade é aquilo que está depositado no solo. Então, quando você tem lá o fósforo depositado, quando você tem o nitrogênio, quando você tem o potássio, a gente não faz nitrogênio em análise de solo, mas ele vai estar ali. Quando você mensura esses nutrientes e ele está ali depositado, a interpretação é que o solo é fértil. Olha, você tem um teor elevado de fósforo, potássio, enxofre, então o solo é fértil, certo? Se pegar um solo de florestas, a ciclagem é muito rápida. Não tem nutriente depositado. Você tem uma deposição de material orgânico muito grande, mais de 10 toneladas por hectare por ano, uma deposição. E você tem uma decomposição muito rápida e uma ciclagem de nutriente muito rápida. Então, quando você faz análise de solo, você não vai encontrar elevados teores de fósforo. Por quê? O fósforo está rodando no ciclo. Entende? Agora, o que um solo de floresta tem em grande quantidade? Atividade microbiana. Atividade microbiana. Por isso que é possível você ter solos com elevada fertilidade, em termos de nutrientes, e não ter vida microbiana, porque isso está relacionado, para que você tenha um micro-organismo no solo, você precisa de duas faces. Você precisa, sim, de nutriente, você precisa de energia. Quem garante o fluxo energético no solo são os micro-organismos. Então, ácido úmico, ácido fúvico, carboidratos, tudo isso ele vai ser decomposto pelos micro-organismos, vai ocorrer a mineralização e a liberação de nitrogênio, fósforo, potássio, certo? Mas essa energia, o micro-organismo, ele tem duas fases. Ele chama de fase usina que vem de energia, e a fase codificadora. A fase codificadora está relacionada com a presença do nutriente. E a fase usina está relacionada com a presença de energia, de fluxo energético. Isso vem da onde? A energia vem dos carboidratos, vem dos lipídios, vem das proteínas, de animais mortos, de matéria orgânica que foi depositada ali. Tá? Então, é uma outra visão que agora as pessoas estão enxergando. Não basta, temos que descuidar da fertilidade? De jeito nenhum. Mas não basta nos preocuparmos só com isso. Temos que também garantir carbono. Tá? Temos que garantir moléculas energéticas, porque dessa maneira estamos garantindo a presença e a colonização microbiana. Temos, se tiver atividade microbiana, estou favorecendo a cultura, a planta, porque ali vai ter os micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Eu vou ter uma ciclagem de nutrientes mais rápida, né, uma mineralização mais rápida. Isso é vida de solo. E olha que interessante, esses são solos resilientes. Esses solos que possuem atividade microbiana, é mais difícil o estabelecimento de micro-organismos fitopatogênicos. Fitopatógenos. São chamados de solos supressivos. Então, é muito importante pensarmos em qualidade de solo, sem esconder a fertilidade, sem deixarmos de lado a fertilidade. Tá? Mas qualidade de solo. Tem um outro termo muito bonito que as pessoas têm usado: saúde de solo. Cuide do seu solo. Algumas pessoas, alguns agricultores acham que você só tem que tirar. Tira. Não, você tem que cuidar, você tem que pôr. Ah, então põe fertilizante químico. Tudo bem, é muito importante. Mas não podemos deixar de lado a parte orgânica do solo, que é o que mantém os micro-organismos que estão ali.
da microbiota do solo. Próximo, por favor. Olha que riqueza. O que, que nós temos para avaliar? Depois tem um outro slide que a gente retoma isso. Existem vários. Você pode propor vários índices, né, para avaliarmos qualidade de solo. A gente pode ir para a parte de enzimas, tem várias enzimas que participam do ciclo do nitrogênio, do ciclo do carbono, do ciclo do enxofre. Também é uma outra opção e uma ótima opção para avaliarmos qualidade de solo, saúde de solo. E em termos de micro-organismos, nós elegemos esses três parâmetros como forma de avaliarmos a atividade microbiana do solo. Se esses três parâmetros forem elevados, eu tenho uma certeza que aquele solo apresenta uma atividade microbiológica. E se esse solo apresenta uma atividade microbiológica, isso é resultado da deposição de carbono. Isso é resultado como consequência disso, eu tenho um maior ciclo de nutrientes, né? Os ciclos biogeoquímicos. Então, nós temos atividade respiratória. O que, que é isso? É quanto o solo emite de CO2. Quanto maior a atividade microbiana, a maioria dos micro-organismos que estão no solo são heterotróficos. O que, que é isso? São micro-organismos que degradam a matéria orgânica, utilizam o oxigênio e liberam CO2. Então, quanto maior a atividade microbiana na ciclagem, na decomposição da matéria orgânica, e quanto maior for o número populacional, quanto mais micro-organismos tiverem ali, mais CO2 ele vai liberar. Isso é um parâmetro que dá para a gente avaliar, quanto mais está liberando, eu desconfio que tem mais micro-organismos ali e que tem mais micro-organismos trabalhando. Esse outro parâmetro de atividade da desidrogenase, essa é uma enzima que o micro-organismo usa para respirar. Então, quanto mais ele respira, maior atividade da desidrogenase. E é uma enzima interessante, que ela é biôntica. O que, que é biôntica? Ela não é jogada no solo e o micro-organismo desaparece. Então, se você tem uma atividade da desidrogenase elevada, significa que ali tem micro-organismo vivo. Tá? Ela sempre está dentro do micro-organismo. Não tem como você avaliar, porque se você avaliar uma enzima que o micro-organismo jogou a enzima e morreu, você fala, olha, essa tem uma enzima e isso é muito interessante. A atividade dessa enzima faz a interpretação é o que um solo rico, é um solo que tem bastante atividade microbiológica. Mas cadê o micro-organismo? Já morreu. Então, a atividade da desidrogenase, ela só é mensurada com o micro-organismo vivo. Então, se é um valor elevado, significa diretamente que o micro-organismo está ali. E um outro parâmetro muito interessante é o carbono da miobácia microbiana. O que, que é isso? É o carbono microbiano. Não estou falando do carbono do solo, tá? Eu estou falando do carbono que faz parte do constituinte da célula do micro-organismo. Então, percebam, são três parâmetros que vai me falar o quê? De formas diferentes, ele vai me dar uma ideia de como está a atividade microbiana. E a atividade microbiana cai naquilo que eu já falei, que é maior ciclagem, maior decomposição da matéria orgânica, maior disponibilização de nutrientes, né? Mineralização de nutrientes e micro-organismos interagindo com as plantas. Percebam, são três parâmetros. E por que, que nós escolhemos esses parâmetros? A gente faz isso no laboratório para vários agricultores. Por que, que escolhemos esses três parâmetros? Não são atividades tão caras, não são parâmetros tão caros de serem mensurados, tá? E são confiáveis, estão diretamente relacionados com a atividade microbiológica do solo.
Pode passar, por favor. Então, nós temos aí, coloquei a serapilheira, né? Nós temos nos nossos. Nós somos um país tropical, bastante chuva, e então você tem uma biomassa, uma produção de biomassa muito grande. Isso é depositado no solo. E isso tem que ser quebrado, tá? Isso é quebrado. Eu gosto dessa palavra, eu acho tão bonito. Está certo utilizarmos os micro-organismos decompositores. Não tem problema nenhum. Mas eu acho mais bonito usar a palavra os micro-organismos desconstrutores. Eles desconstroem a matéria orgânica. Olha que bonito, gente. Você pega um carro e você solta a roda, vai soltando todos os parafusos do carro. Você está desconstruindo. É isso que os micro-organismos decompositores fazem com esse material que está na foto. Então, vai soltando, solta o carbono vai para o solo, solta o nitrogênio. Existem perdas de energia, isso aquece, tá? Solta o enxofre, o fósforo, e isso fica disponível para outros micro-organismos e também para as plantas. Aí, então, isso é ciclado. Novamente, a deposição desse material orgânico, isso é ciclado e assim por diante. Veja que a importância que os micro-organismos têm para a vida, eles que fazem a ciclagem de tudo, eles que retomam, né? Sai do pó e do pó retornareis, os micro-organismos fazem isso. Isso é muito bonito. Muito bem, próximo, por favor. Bom, entrando então micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Quais são essas habilidades? O que que nós conhecemos? O que que as plantas ganham com isso? Essa é a pergunta. O que que as plantas ganham com isso? Perdendo nutrientes através daquele processo da rizodeposição. Então, ela realiza fotossíntese, ela perde carboidratos. Perde energia. Os micro-organismos da rizosfera utilizam isso. E quais são os benefícios que as plantas têm? Próximo, por favor. Bom, nós temos alguns micro-organismos que têm a habilidade de promover um aumento da matéria seca vegetal. O micro-organismo faz isso. Se você vai fazer um experimento, ou mesmo na sua lavoura, você aplica os micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Faz uma faixa lá com eles. Faz uma outra faixa sem aplicação. A adubação foi a mesma. O ambiente é o mesmo. Mesma quantidade de água. Você vai perceber que as plantas que receberam os micro-organismos, ela vai ter uma matéria seca vegetal maior. Ela vai crescer, ela vai desenvolver uma maior desenvolvimento radicular e um maior desenvolvimento de parte aérea. E isso vai refletir em produtividade, aumento de produção e aumento de produtividade. Próximo, por favor. Então, vamos falar das habilidades de promoção de crescimento de plantas. Próximo, por favor. Existem micro-organismos que aumentam o teor de clorofila na folha. Olha que interessante. Você aplica o micro-organismo na planta e o micro-organismo, ele sinaliza, isso é complexo, tá? Mas ele, como consequência, ele aumenta o teor de clorofila na planta. Qual que é o benefício para a planta? Quem tem um teor de clorofila aumentado é mais eficiente na interceptação da luz solar. Tem uma taxa fotossintética maior. É mais produtivo. Então, o sol é igual para todo mundo. O sol é igual para as plantas. Para todas as plantas, naquele ambiente. As plantas que possuem uma taxa de clorofila maior, e a gente pode dosar isso, a gente dosa isso
tem um aparelho chamado de clorofilômetro, ou a gente faz também uma reação simples no laboratório e dosa clorofila A, clorofila B, carotenoides, e a gente verifica que alguns micro-organismos têm essa habilidade de aumentar a taxa de clorofila na folha. Próximo, por favor. Existe a senescência, isso faz parte da planta, né? Nós temos aí a soja, o milho, onde a planta morre para encher os grãos, a translocação dos nutrientes. Então, a planta morre para gerar o grão, né, e encher o grão. Entretanto, tem a época apropriada para ocorrer a senescência, né? A senescência ela tem que ocorrer quando o grão precisa ficar cheio. E existem algumas situações de estresse, falta de água, ataques de inseto, excesso de temperatura elevada. A planta começa a produzir etileno, grande quantidade de etileno, e ela entra em senescência fora da época. E aí você vai ter uma perda de produtividade. Existem micro-organismos, bactérias promotoras de crescimento de plantas, que produzem uma enzima chamada ACC-diaminase. O que essa tal de ACC-diaminase faz? Ela quebra o precursor do etileno. O que é isso? Ela quebra a substância que iria se transformar em etileno, ou iria entrar na reação enzimática para a produção de etileno. E, na prática, ocorre um equilíbrio hormonal. As bactérias promotoras de crescimento de plantas promovem um equilíbrio hormonal e a planta vai entrar em senescência na época correta, mesmo passando por determinados estresses ambientais. Esse é um dos benefícios. Então, falamos do aumento do teor de clorofila e do atraso da senescência. Próximo, por favor. Muitos micro-organismos produzem fito-hormônios. Existem diversos tipos de fito-hormônios, tá? É mais comum o micro-organismo produzir o ácido indolacético, o AIA. Tem também micro-organismos que produzem o ácido giberélico, né, giberelina. E qual que é o efeito, a consequência? Olha que interessante, gente. Planta e bactéria não tem nada a ver, tá? Evolutivamente são distantes. Entretanto, os micro-organismos aprenderam a produzir hormônio de planta. Por que que ele faz isso? E qual que é a consequência do fito-hormônio produzido pelo micro-organismo na planta? Primeiramente, desenvolvimento radicular. Então, você tem aqui essas primeiras plantas. Foram plantadas na mesma época. Essas três primeiras receberam micro-organismo, as três últimas não. Você consegue enxergar um volume de raiz aumentado. Então, essa planta ela é muito mais eficiente na exploração de solo. Agora, eu pergunto para vocês, o que leva o micro-organismo a produzir fito-hormônio, hormônio de planta? Ele está pensando na planta? Não, é uma consequência. Mas ele vive na rizosfera, tá? Ele utiliza os nutrientes da rizodeposição, provenientes da rizodeposição, certo? Então, quanto mais raiz, mais o micro-organismo consegue absorver, mais o micro-organismo consegue aumentar a população microbiana. Então, o micro-organismo está pensando nele, primeiramente. Agora, ele promove um maior desenvolvimento radicular, nós sabemos as consequências benéficas disso para a planta. Maior eficiência de exploração de solo, mais resistentes aos estresses abióticos e outras coisas, né? Próximo, por favor. Então, fica mais eficiente em absorção de nutrientes.
Isso é muito interessante. Tem um cálculo que vários pesquisadores fazem, que é a eficiência de absorção. É quanto que você jogou de adubo e quanto que você produziu. Existe esse cálculo, tá? Quanto para você produzir uma tonelada de milho, de soja, quanto de adubo que você jogou? Aí o outro pode fazer, você mesmo, uma outra área, fazer esse cálculo. E aí você verifica que, quando aplica os micro-organismos promotores de crescimento de plantas, você jogou a mesma quantidade de adubo para todo mundo, entretanto, aquele que recebeu o adubo e o micro-organismo conseguiu produzir mais. Então, teoricamente, você precisa de menos adubo para uma mesma produção, uma mesma produtividade. Próximo, por favor. E a consequência de um maior desenvolvimento radicular, maior desenvolvimento de parte aérea, a planta fica mais eficiente em fazer fotossíntese, em interceptar a luz solar, a planta fica mais eficiente em explorar o solo, ela fica mais tolerante aos estresses abióticos. Isso é muito interessante. Tivemos aqui em Jaboticabal uma situação de falta de água, onde produtores de amendoim perderam, produtores de milho, e foi todo mundo perdeu, tá? Houve perdas de produtividade generalizada. Mas quem utilizou Azospirillum brasiliense no milho produziu 600 quilos por hectares a mais. Então, assim, só reforçando a informação, os micro-organismos não são milagrosos. Então, sem água, a planta não vai, né? Agora, aquelas plantas também perderam. Todo mundo, houve perda de produtividade generalizada. Quem usou o Azospirillum e quem não usou. Entretanto, foi em 2014, aconteceu aqui em Jaboticabal, ninguém esquece. Quem usou o Azospirillum brasiliense no milho, as perdas foram menores. E, na média, foi de 600 quilos por hectare a mais comparado com aquela planta que não recebeu o Azospirillum. Por quê? O Azospirillum, particularmente, ele é um ótimo produtor de ácido indolacético. Excelente! Qual que é a consequência disso? Maior desenvolvimento radicular e desenvolvimento de parte aérea. Próximo, por favor. Outro efeito muito positivo que os micro-organismos têm, nós chamamos de biocontrole. O que é o biocontrole? Você aplica os micro-organismos promotores de crescimento de plantas, eles vão colonizar a rizosfera e eles vão combater patógenos de solo. Patógenos de solo. Olha que interessante. Eles produzem várias substâncias antimicrobianas, eles competem por ferro, eles competem por sítio ativo. Sítio ativo é aquela região específica que o patógeno vai ficar, aí ele chega lá, o micro-organismo promotor de crescimento de planta já está ali, e ele precisa produzir substâncias químicas um contra o outro. Então, esse efeito está bastante descrito na literatura, de inibição, de competição, de destruição de micro-organismos fitopatogênicos, causadores de doenças, pelos micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Isso é um efeito indireto, né? Indireto. Controle de nematóide. Nós temos aí alguns produtos comerciais à base de bacilos subtilis e bacilos liquiniformes. É o efeito do biocontrole, tá? Você utilizar micro-organismos contra outros organismos ou outros micro-organismos patogênicos. Próximo, por favor. Na maioria dos solos brasileiros, a quantidade de fósforo não é baixa, tá? Entretanto, o fósforo não está disponível, porque ele está absorvido no solo. A planta, quem trabalha com nutrição de planta, diz que a planta não enxerga. Eu acho bonito essa linguagem. Ah, ele está lá, mas a planta não enxerga.
Nós temos micro-organismos que produzem ácidos orgânicos, produzem enzimas que solubilizam o fósforo que está lá dissolvido. Isso é muito bacana. Olha que coisa interessante. Você pode ter uma poupança de fósforo no seu solo. Uma poupança de fósforo. E cada vez mais você tem que adubar com grandes quantidades de fósforo. Por que isso? Você joga grande quantidade para que a planta absorva o mínimo, né? O mínimo necessário para que ela não tenha, que não mostre deficiência. E você tem micro-organismos que produzem fosfatases e ácidos orgânicos que mineralizam, disponibilizam esse fósforo. Olha que efeito benéfico você liberar esse fósforo que está lá no seu solo, e aí, dependendo do manejo, você pode economizar na adubação fosfatada, tá? É algo fantástico. Fantástico e um nutriente caro. É muito caro e utilizado, exigido em grandes quantidades. Próximo, por favor. A fixação biológica de nitrogênio. A foto está referindo ao risóbio. O risóbio não é o único micro-organismo que fixa nitrogênio. Nós temos também micro-organismos de vida livre que fazem isso. Mas o risóbio, a literatura fala que a interação risóbio e leguminosa, risóbio soja, é a interação mais sofisticada que existe. A planta se modificou para atender o risóbio e o risóbio se modificou para ser atendido pela planta. É muito bonito isso. Tanto é que essa interação é tão forte que nós conseguimos, né, deixar de adubar com nitrogênio a soja. Já não é tão forte assim para feijão. Né? Feijão, se você não adubar, você vai ter perdas de produtividade. Não adubar com nitrogênio, você vai ter perdas de produtividade. Mas o risóbio não é o único micro-organismo que fixa nitrogênio. Nós temos aí os bacilos, a maioria dos bacilos fixam nitrogênio. Nós temos o azospirilo, que fixa nitrogênio, que são bactérias de vida livre e que têm a sua importância e que levam esse nutriente essencial, né, para as plantas. Então, outro benefício que os micro-organismos promotores de crescimento exercem. Próximo, por favor. Uma outra coisa muito interessante, pouco explorada, é a resistência induzida. O que que é isso? A planta, ela tem lá suas informações genéticas, tá? Isso tá lá no gene, tá lá no cromossomo da planta. E ela precisa de sinais químicos para expressar essa coisa que ela já tem. Então, olha que coisa interessante. Isso chama, nós chamamos de elicitores. O que que são esses elicitores? São proteínas, um carboidrato que está lá no micro-organismo promotor de crescimento de planta. A gente inocula isso na planta, a gente pulveriza, tá? E a planta, ela começa a fazer coisas que ela não fazia antes da aplicação do micro-organismo. Por que que ela não fazia? Porque faltava o fator externo, faltava uma informação. Então a planta, ela tem. Vou dar um exemplo, eu gosto de dar esse exemplo. Tem pessoas que não têm cabelo branco, mas têm a informação genética para ter cabelo branco. Um determinado momento da vida, essa informação genética começa a aparecer e a pessoa começa a ter cabelo branco. As plantas, elas têm várias informações e elas precisam dos micro-organismos para expressarem, para mostrar essas características, certo? E na maioria dessas características são de resistência a doenças e a pragas. Por isso que é chamado de resistência induzida. Você aplica o micro-organismo e ele fica mais resistente a doenças e pragas comparado com aquela mesma planta que não recebeu. A planta é a mesma. As duas têm as mesmas informações, só que uma usa dessa proteção. Por quê? Porque isso foi provocado por esses micro-organismos.
algo fantástico. Nós sabemos do melhoramento genético, que é possível você tornar a planta resistente, né, inserir essa característica de resistência através do melhoramento genético, mas também é possível você induzir essa resistência aplicando os micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Próximo, por favor. Esse corum sense, o que é isso? É o seguinte, você tem do meu lado esquerdo essa única célula, esse é um círculo, né, elíptico, mas representando uma bactéria. E essa bactéria, ela produz uma substância química representada por esses triângulos vermelhos, certo? Do outro lado, você tem várias bactérias, e cada bactéria produziu a mesma quantidade dessa substância que foi representada pelo triângulo vermelho. Entretanto, se vocês olharem essa foto que tem várias bactérias, vários círculos aí, elas estão num ambiente de elevada concentração dessa substância. Não, mas cada bactéria não produz só três? É verdade. Entretanto, quando ela está em comunidade, em alto nível populacional, ela está numa situação onde a concentração dessa substância é elevada. Eu gosto de dar esse exemplo. O comportamento dela muda. Vou dar esse exemplo mais fácil para a gente entender. Você está assistindo um jogo na sua casa do time do seu coração. O seu time faz um gol. Você vai lá, você festeja, mas você está sozinho na sua casa, né? Você tem um comportamento. Você está na sua casa com um grupo de amigos, todos torcendo para o mesmo time, e o seu time faz um gol. O seu comportamento é diferente quando você estava lá sozinho e quando você estava com um grupo de amigos. Agora, eu levo você para um estádio de futebol e o seu time, e você está na torcida e o seu time faz um gol. O seu comportamento é outro. Mas você não é a mesma pessoa? É, você é a mesma pessoa. Mas o seu comportamento é influenciado pelo ambiente. Vamos trazer isso para bactérias. Quando a bactéria está em pequenas quantidades, pequeno número, ela tem um comportamento. Quando ela está em grande número, ela fica muito mais agressiva. Ela forma biofilme. Ela produz mais toxinas. Um micro-organismo que causa doença em plantas, quando ele está no elevado número populacional, ele faz um estrago muito maior na cultura. Existem micro-organismos, promotores de crescimento de plantas, que destrói essa comunicação entre as bactérias. Isso é chamado de corum sense. O que é o corum sense? É, quando você aplica os micro-organismos promotores de crescimento de plantas, na verdade é o seguinte, a pessoa está no estádio de futebol, mas ele age como se ele estivesse sozinho em casa. É esse efeito. Tá, em termos de agricultura, o que traz de benefício para o agricultor? É isso. Você não está matando as bactérias patogênicas, mas você está diminuindo a agressividade delas. Como chama esse efeito? Corum sense. Próximo, por favor. Aqui é uma pesquisa que o cientista, o que ele fez? Ele colocou um gene de alga fluorescente, chamado de GFP, fez com que a bactéria ficasse fluorescente. Aplicou a bactéria na planta e tirou essas fotografias. Aqui dá para ver a célula vegetal. E por trás da célula vegetal, as bactérias. Essas são bactérias endofíticas. Quem que são as bactérias endofíticas? São aquelas que estão vivendo dentro do tecido vegetal. Qual que é a vantagem? Nós começamos a nossa palestra falando das bactérias rizosféricas, aquelas que vivem próximas das raízes. Algumas bactérias rizosféricas, elas crescem na vida, o upgrade, o pessoal fala, ela sobe de nível e ela entra na planta. São chamadas de endofíticas. Qual que é a vantagem da bactéria ser endofítica? Se ela produz fito-hormônio,
Essa bactéria produz hormônio de planta. Lá na rizosfera, esse hormônio tem que chegar nas raízes, certo? Existem perdas. Não é 100%. Então, ela produz lá 100% do hormônio, a bactéria produz na raiz, próxima das raízes, na rizosfera, 100% do hormônio, e nem todo o hormônio chega na planta. Quando a bactéria está endofítica, dentro da planta, tudo que ela produz, ela já está dentro da planta. Então, o que que a planta ganha com o endofitismo? Fica muito mais eficiente, o contato fica mais íntimo, e você tem as respostas de promoção de crescimento aumentadas. Por isso que eu sou a favor da adubação, da aplicação foliar. Aplicação foliar, você aumenta a chance da bactéria se tornar endofítica. E quando ela se torna endofítica, nós temos uma relação íntima entre planta e micro-organismo. Próximo, por favor. Aqui nós temos o Bacillus amyloliquefacens. Ele é solubilizador de fósforo, ele é fixador de nitrogênio, ele induz a resistência induzida e ele produz várias substâncias que inibe o crescimento de patógenos. Ele também atua no biocontrole. Próximo, por favor, vai ficar melhor. Olha que interessante esse experimento. O pesquisador pegou placas de Petri. E essas placas, elas são divididas e os micro-organismos não têm contato entre si. Então, do meu lado esquerdo, aqui na figura A, você tem o fusarium, fusarium oxysporium, tá? E aí, esse fusarium cresceu. E aí, o outro, você tem o fungo e o micro-organismo, mas eles não estão em contato. O micro-organismo produz um gás. Olha que bacana. O micro-organismo produz um gás. E pode ver o tamanho do fusarium aqui na figura A, ele é maior do meu lado direito do que o outro. É, vocês estão vendo aí o fusarium oxysporium, um é maior do que o outro. O menor, por que que ele está menor? Porque ele está em contato com o gás que o Bacillus amyloliquefacens produziu. Aí nessa figura B, o que que o pesquisador fez? Ele colocou o fusarium e colocou o Bacillus amyloliquefacens na mesma placa. Agora um está em contato com o outro. O que que aconteceu? O fusário não cresceu. Gente, você está inibindo o crescimento do fusário sem colocar nada de antifúngico, tá? Isso no ambiente. Isso no ambiente a gente percebe uma diminuição. Diminui mesmo. Desaparece? Não é milagre, mas que diminui e você tem, não tem o custo de aplicar o fungicida. Próximo, por favor. Aqui, para Bacillus amyloliquefacens, controlando Phytophthora infestans, né, a requeima no tomate, oídio, míldio, são informações da literatura em que o pesquisador observou esses efeitos, tá? Eu coloquei eles aí, o Bacillus amyloliquefacens. Próximo, por favor. Olha que interessante. Aqui é lesões na planta. Então, o pesquisador aqui no controle, ele deixou essas plantas com a Phytophthora, tá? Aí, nesse BTH, ele colocou o fungo e colocou um fungicida, benzotiazole. E nessa última, que é a barrinha que não cresceu, ele colocou o fungo e colocou o Bacillus amyloliquefacens. Pode ver então que existe lesão quando misturou o Bacillus com o fitófilo, mas assim, a porcentagem de lesão diminuiu drasticamente. Próximo, por favor. Aqui é um outro, ele pegou numa folha de tomate, aonde ele fez uma, ele pegou um disco de papel, colocou a fitófora nesse disco de papel e colocou o disco em contato com as folhas de tomate. E aí a gente está vendo essa clorose, que é o efeito do fungo. Nessa foto aqui, C, letra C,
ele colocou o fungo e colocou o Bacillus amyloliquefacens, a gente não consegue enxergar a clorose. Então, a gente está vendo aí um efeito de biocontrole, onde a bactéria está prejudicando o desenvolvimento do patógeno. Próximo, por favor. Eu chamo de Bacillus pumilus, as pessoas também falam pumilus, tá? Mas também tem vários efeitos de controle de oídio, mídio, míldio, alternária, septosporiose, fusário. Geralmente, os bacilos têm um efeito de biocontrole muito interessante. O campeão deles é pumilus, amyloliquefacens, bacilos subtilis, e é um efeito muito interessante que eles promovem através do fenômeno, da característica chamada de biocontrole. Próximo, por favor. Olha que bacana, o Bacillus pumilus no meio, e aí você tem dois fungos, um à direita, o outro à esquerda, fungos produtores de aflatoxina, que é um problema em amendoim, um problema em batata, e o fungo não cresce. Matou o fungo? Não, não matou, mas o fungo não chega perto do Bacillus. Tá? Por quê? Porque o Bacillus produz substâncias antifúngicas, que inibem o crescimento deles. Próximo, por favor. Aqui um outro efeito também do controle do míldio em tomate. Então, aqui, ó, severidade da doença. O controle ficou doente, né? Não colocou o micro-organismo. Aí ele colocou esse RS, ele colocou o causador da doença. Então, pode ver que chegou a quase 80% de severidade essa doença. E aí ele misturou causador da doença com o Bacillus. E olha o que aconteceu? Ficou igual o controle. Esse resultado mostra pra gente que você não aplicar o patógeno e aplicar o patógeno mais o Bacillus é a mesma coisa. E quando ele colocou somente o patógeno sem o Bacillus, teve quase que 80% de severidade da doença. Próximo, por favor. Aplicação dos micro-organismos. Próximo, por favor. Bom, nós temos Bacillus subtilis, tem várias características fantásticas, fixação de nitrogênio, indução de resistência, aumento de clorofila, solubilização de fósforo. Próximo, por favor. Modo de aplicação. Próximo, por favor. Bom, são seres vivos, né? A gente tem que tomar o cuidado de não tratar um ser vivo como um produto químico. Então, a gente pode utilizar via foliar ou via solo. Vai depender do objetivo. O objetivo é controlar inseto, foliar. O objetivo é controlar nematóide, via solo. O objetivo é promoção de crescimento, foliar. Aí pode fazer um via solo, pode fazer um foliar. Aí você ataca a nematóide e promove crescimento. Próximo, por favor. Misturas de calda. É uma pergunta que o pessoal sempre me fala. Posso misturar bactérias, fungos? Olha, gente, a princípio não se deve misturar. Ô, louco, mas aí eu vou ter uma aplicação a mais, um custo a mais. Então, vamos misturar com menos produto químico possível. Que o problema é o seguinte, às vezes não tem problema nenhum você misturar lá o seu Bacillus amyloliquefacens com produto A, com um fungicida, ou um inseticida, ou um herbicida. Mas aí na calda você colocou um produto B, e o produto A e o produto B, eles geraram um produto C, que a gente não está sabendo, porque você misturou. A informação é, posso misturar com fungicida? Pode. Posso misturar com inseticida? Pode. Mas esse fungicida e esse inseticida geram um outro produto que eu não estou sabendo, né? Não tem como a gente saber isso, e que mata o micro-organismo. Agora, você investiu, pagou caro nessa tecnologia, e você não vai ter o efeito. Então, pode misturar com nada? Não, pode, mas quanto menos mistura, é mais garantido que você vai ter um efeito benéfico.
daquele produto caro que você adquiriu. Uma coisa muito importante que a gente tem que prestar atenção nas misturas de calda é pH. O micro-organismo não suporta pH 8, 9, 10 ou pH menor que 5. Tá? Você está matando, você está pegando um produto caro, está matando o micro-organismo e está aplicando na sua lavoura. Então, como recomendação, eu recomendo não misturar. Se for misturar, mistura com inseticida ou mistura com herbicida, mas não cria essa mentalidade de quanto mais mistura, melhor. Não, ao contrário. Quanto mais mistura, pior. E você pode estar jogando uma tecnologia cara, está jogando dinheiro fora e não vai ter efeito nenhum. Aí você vai ficar falando mal que os micro-organismos não funcionam. Isso acontece. Próximo, por favor. Então, na prática, a gente faz os testes em laboratório e dificilmente tem problemas de misturar bacilos, principalmente bacilos, tá, gente? Com inseticida ou com fungicida ou com herbicida. O azospirilo é mais sensível, por exemplo. Os bacilos eu fico mais confortável. E mesmo que for misturar na calda, o ideal é mistura e já aplica. Tá? Não deixa essa calda descansando, não, que isso vai diminuir a população de micro-organismo e pode até inviabilizar, né? Pode até matar todos os micro-organismos que estão ali. Próximo, por favor. Próximo, por favor. Essa pergunta, quanto tempo o micro-organismo fica no solo? A literatura mostra que de duas a três semanas, a população microbiana, você aplicou micro-organismo hoje, e a partir de 2 a 3 semanas isso começa a cair. E aí você precisaria aplicar novamente. Agora, os micro-organismos são seres vivos. Os seres vivos precisam de água e temperatura. Então, quanto melhor for as condições ambientais, né, com a foto aí, está chovendo, maior será o tempo de que os micro-organismos permanecerão no solo, permanecerão na sua lavoura. Quanto menos água, mais quente e mais seco, isso diminui o tempo de, vamos chamar de colonização do micro-organismo no solo. Tá? Próximo, por favor. Essa é uma informação importante que eu gosto de dar para a gente desvincular da aplicação ou de foliar, ou de um fungicida, ou de um inseticida. A pessoa acabou de aplicar lá um Bacillus pumilus e choveu. Será que ele perdeu a aplicação? Não. O micro-organismo ele entra na planta. Lembra? Ele sofre o endofitismo, ele pratica o endofitismo. Ele cresce no solo, ele coloniza o solo. Então, a gente traz esse conceito dos foliares, né? Ou do inseticida, acabou de aplicar, choveu, perdeu. Então, para micro-organismo, água é bom, tá? É lógico que solo encharcado não, mas água é algo positivo. Quanto mais umidade, quanto mais chuva, maior a taxa de multiplicação microbiana. Isso é algo bom. Próximo, por favor. Qualidade de solo, né? Nós já falamos. Próximo, por favor. Então, só reforçando, a gente usa esses parâmetros para avaliar qualidade de solo, atividade microbiana. Atividade microbiana, então, ela é um resultado da atividade respiratória, da atividade da enzima desidrogenase e do carbono da biomassa. Esses valores elevados, isso de forma, eu fico confiante que eu tenho uma atividade microbiana naquele solo. E se eu tenho uma atividade microbiana, significa que eu tenho carbono, significa que eu tenho ciclagem de nutrientes, significa que os micro-organismos estão combatendo patógeno de solo, eu tenho menos doença, eu tenho mais nutrientes disponíveis para as plantas e para outros micro-organismos, eu tenho vida no solo. Eu tenho vida no solo. Isso é muito interessante. Próximo, por favor. Fluxo de energia, né? Já abordamos isso. Próximo, por favor.
os ácidos úmicos e fúlvicos, a importância disso, garante carbono, garante vida, né? Sustenta, suporta, olha que bonito, suporta, sabe o suporta uma pessoa subindo nas costas da outra? Suporta a vida microbiana no solo, tá? Isso é muito importantíssimo. Sem deixar de lado a fertilidade, mas a gente não pode esgotar matéria orgânica de solo. É muito difícil de recuperar. As misturas de micro-organismo. Posso misturar micro-organismo nas embalagens? Quando você tem um produto líquido, é muito difícil de misturar micro-organismo. Por exemplo, nós temos aí bacilos subtilis e bacilos liquiniformes. É uma boa mistura, tá? Eu não posso misturar bacilos subtilis e azospirillum brasiliense, porque o bacilo subtilis vai destruir o azospirillum brasiliense, isso no mesmo recipiente. Agora, o liofilizado é o pó, tá? Existem alguns produtos comerciais na forma de pó. Esse não tem problema. Os micro-organismos não interagem entre si. Mas a gente não recomenda misturar micro-organismo. Misturar na mesma calda, misturar... Você pode fazer uma aplicação de um, com intervalo de uma semana, aplicação de outro, tá? Porque precisa ser testado. Precisa ser testado se os micro-organismos, um não vai combater o outro, que nós chamamos isso de efeito antagônico. Então, a recomendação é não misturar micro-organismos. Próximo, por favor. Aqui é um trabalho que eu queria mostrar para vocês. Então, nós utilizamos, aqui foi de uma orientada minha, esses micro-organismos, todos os bacilos, tá? Tem o bacilos velezenses e tem aqui 8 bacilos subtilis, certo? Próximo, por favor. Olha que interessante, isso no milho. Então, nós plantamos na universidade o milho e aplicamos um bacilos, nós chamamos de BS, né? BS248. Nós demos esse número para diferenciar, porque são bacilos subtilis. Então, tem o BS248, o BS290, o BS320 e o controle, que é o milho, sem... Todos receberam a mesma adubação, a fertilização mineral, mesma adubação, mesma quantidade de água, mesmo ambiente. O controle não recebeu micro-organismo e os outros receberam diferentes bacilos subtilis. Nós tivemos uma maior produtividade utilizando o BS320. Olha que interessante. Então, só para mostrar, essa pergunta sempre vem, bacilo é tudo igual? Tanto faz? Não. A empresa precisa atestar, a empresa que está comercializando isso, ela precisa saber, né? Ela já fez vários testes e ela mostrou, ela provou que aquele micro-organismo dela tem efeito de promoção de crescimento de planta. Próximo, por favor. Aqui, a matéria seca de parte aérea. Olha que interessante. Nós temos aqui o controle, foi o menor, e nós temos o BS320. E olha que interessante, gente, esse BS263 é um outro bacilos. Ele foi pior que o controle. Esse bacilos aqui, ele prejudicou o desenvolvimento da planta. A pessoa gastou, foi um experimento, né? Por isso que essa é a função da universidade, fazer experimento antes de lançar o comercial. Olha se isso fosse um produto comercial. A pessoa, o agricultor, gastou dinheiro, aplicou o micro-organismo, o inoculante, e piorou a matéria seca de parte aérea do milho dele, tá? E o outro com a raiz. Matéria seca de raiz também a gente pode verificar que o efeito de promoção de crescimento também é diferente. Próximo, por favor. Bom, estocagem. É importante falar disso. Não podemos tratar produto biológico que é ser vivo como um produto químico. Um produto químico você pode deixar lá dentro do seu carro, no centro da cidade, temperatura 40 graus Celsius, você vai para o banco pagar a conta, não tem problema algum.
Vai fazer isso com um produto biológico. Você vai matar os micro-organismos. Aí você mata os micro-organismos, sabe? Você não vai perceber mudança nenhuma. Tá tudo morto. Não vai ter cheiro, não vai mudar nada. Você vai aplicar, não vai funcionar e você vai carregar a falsa informação que isso não funciona. Então, o pH é importante, a temperatura é importante, o tempo de exposição, que é isso, o tempo de exposição? Às vezes você tem uma calda que não é muito interessante para o micro-organismo, mas aplica na calda e já coloca na calda e já aplica. É uma coisa. Aplica na calda, deixa 24 horas esperando para aplicar no outro dia. Isso é uma outra situação, muito mais problemática. Por isso que eu chamei de tempo de exposição. Próximo, por favor. Produção caseira. Essa pergunta sempre vem. Os on-farms. Professor, você é contra ou a favor dos on-farms? Então, preciso de dois slides para responder. Próximo, por favor. Olha a qualidade, a preocupação de uma empresa em formular um produto biológico. Tudo esterilizado. Por que isso? Porque se você está comprando um Bacillus subtilis, a empresa é responsável para garantir que ali é Bacillus subtilis. Se você está comprando um produto, um Bacillus aminoliquefacens, não pode vir uma outra coisa. Eu falo isso nas aulas. Você está comprando um cogumelo comestível? Não pode ter um cogumelo alucinógeno. Aí os alunos falam: Ó, a gente gosta. É, mas não pode. Então você vai comprar um alucinógeno, não pode ser um comestível. Né? O cliente, ele tem o direito de saber aquilo que ele está adquirindo. Então a empresa, ela é muito séria, ela produz isso com total rigor de produção, certo? Próximo, por favor. Então, os produtos são confiáveis. As bactérias, não basta ter bactéria, não basta ter o Bacillus subtilis, tem que ter aquele que funciona, tem que ter aquele que faça a planta crescer. A empresa gasta muito dinheiro para chegar nessas informações. A empresa quer saber primeiro para ela se funciona ou não. Ela não vai lançar um produto que não funciona e queimar o nome dela. Ela não vai fazer isso. Então ela tem que saber primeiro, ela tem que provar para ela que aquilo funciona, tá? Isso demanda pesquisa, demanda investimentos, a parte de produção é cara, é bastante exigente e aí sai o produto. Próximo, por favor. A pessoa me pergunta: "Você é contra ou a favor do on-farm?" Ó, esse da figura, eu acho que eu sou a favor. Ó que bacana. Né, está preocupado com qualidade, tem métodos de controle. Se você tem um processo sem controle, o seu processo é descontrolado. Se você coloca lá o bacilos e não sabe o que que está saindo, quer dizer, você não tem controle nenhum. E algo muito importante, já conversamos bastante, eu e Eli, com isso, sobre isso, é segurança alimentar. Gente, isso é muito sério. Segurança alimentar. Você está garantindo isso? Você está fazendo uma produção on-farm, sem controle. Está colocando micro-organismos patogênicos. Você está vendendo doença. A pessoa se alimenta e morre, você é responsável legal por isso. Então, tem que ter controle. Tem que saber o que está fazendo. Tá? Se não tiver controle, o que que é o controle? Estou produzindo Bacillus subtilis. Será que tem contaminante? Será que está sendo produzido o Bacillus? Então, sem controle, está descontrolado. Então, essa é uma situação de on-farm. Próximo, por favor. Essa é uma outra situação de on-farm. Como que eu posso aprovar uma coisa dessa? Essa é uma situação de on-farm. Tá? O que que está crescendo ali? Não sei. Então, segurança alimentar, isso é muito importante. Isso afeta todo mundo. Não vamos deixar, a gente produz, imagina um produto, aí é cana. Imagine vocês um produtor de hortaliça. Produtor de hortaliça que tem uma situação dessa, que joga fezes de animal, tem lá salmonela, e aí ele joga isso na hortaliça e vende essa hortaliça. Está vendendo veneno.
O Ministério da Agricultura é tão exigente com as empresas, em termos de qualidade, a empresa tem que provar que o negócio funciona, e aí você tem uma situação dessa, como estou mostrando na figura, isso é inadmissível, tá? Então, são dois mundos, né? A primeira figura é um mundo, essa segunda figura é um outro mundo, e assim, na minha humilde opinião, totalmente reprovável. Próximo, por favor. Eu acho que é o que todo mundo quer, né? Resultados. As pessoas ficam perguntando: qual que é a concentração? Qual que é o melhor micro-organismo? Eu acho que é o resultado. Tem que ter resultado. E para ter resultado, você tem que respeitar os seres vivos como e respeitar e tratar os seres vivos como seres vivos. Você não pode comprar um produto caro, produto biológico, e usar como a gente usa o químico. Não se preocupar com acondicionamento, não se preocupar com temperatura, fazer mistura de calda, aplicar sem umidade. Então, tem que respeitar, tem que, quem for partir para o biológico, tem que tratar aquilo como ser vivo, porque realmente é um ser vivo. Que aí a chance de ter resultados, bons resultados, é muito grande. Próximo, por favor. Eu acho que trabalhar com biológico é uma maravilha. A gente está respeitando o ambiente, a gente está pensando em sustentabilidade, a gente está pensando em diminuição de custo de produção. Olha o exemplo do Rizobi. Produz igual, tudo bem, não precisa produzir mais, só que muito mais barato, tá? E eu estou vivendo hoje uma mudança na agricultura brasileira. Eu posso dar minha pequena contribuição nos futuros engenheiros agrônomos. Hoje está tendo uma grande abertura por parte dos agricultores, a gente poder, né, falar sobre essa tecnologia, esses benefícios da utilização dos micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Quem ganha com isso? O agricultor ganha, a empresa ganha. Ah, o ambiente ganha. Próximo, por favor. Então, agradeço mais uma vez a esta oportunidade. Eu fico na Unesp de Campos de Jaboticabal, né? Sou responsável por três laboratórios de microbiologia agrícola. Temos um laboratório de micologia de fungos. Esse é o nosso logo do laboratório. Próximo, por favor. Essa é minha equipe. Aqui é o lugar onde a gente fica, na Unesp, tem ali a placa da microbiologia, e aqui são estudantes de mestrado e doutorado, muitas delas já foram embora, mas é uma foto que nós conseguimos tirar com a maioria ali. Então, são jovens, que têm sonhos, que fazem ciência e que deixam sua marca, sua colaboração. Sou muito feliz de trabalhar com jovens. É um desafio trabalhar com jovens, mas é muito bom, né? Quando a gente entra numa sala de aula, o único velho sou eu. Aí no outro ano a gente entra de novo, eu tenho um ano a mais e a sala tem a mesma idade. E é uma dádiva, né? Eu sempre coloco no e-mail professor, porque Deus me fez professor. É uma maravilha, tá? Eu acho que eu tenho o melhor emprego do mundo e eu ganho para isso ainda. Olha que maravilha. Obrigado. Próximo, deixa eu ver, acho que já está terminando. Essa é a nossa universidade. Obrigado mais uma vez. Eu estou à disposição para responder perguntas. Eu adoro, como eu falei para o Eli, eu adoro responder perguntas. Por favor. Finalizo a minha apresentação. Cuidar do solo para que a planta possa tirar dele o melhor. Essa sempre foi uma prioridade na agricultura. Ao longo da história, os investimentos se voltaram ao desenvolvimento de fertilizantes químicos, máquinas defensivos e materiais genéticos que possibilitaram aumentar a produtividade. Só que os tempos mudaram e o desafio aumentou. Agora, buscamos solo sustentável, mais saudável, equilibrado e independente. Para isso, é fundamental proteger a sua maior riqueza,
a infinita biodiversidade que ele hospeda. Nosso departamento de pesquisa Omnibio, que estuda a vida no solo, constatou que a aplicação de estimulantes naturais, criando um ambiente saudável para bactérias e fungos benéficos, pode aumentar significativamente o crescimento e o desenvolvimento das raízes, otimizando o uso da água e aumentando a absorção de nutrientes. Esse estímulo é feito com a aplicação de Rizovator, uma fórmula única e exclusiva de um biocondicionador de solo que reúne vários ativadores biológicos. É criada uma rizosfera mais adaptada e favorável para a multiplicação dos micro-organismos, um ambiente ideal abaixo da superfície. Bactérias e fungos benéficos são atraídos e fazem a parceria perfeita com a planta. Ao redor da raiz, se desenvolvem associações simbióticas. Os micro-organismos ajudam na absorção de nutrientes e, em troca, se alimentam. A planta fica mais forte e preparada para a alta produtividade. Com a aplicação de Rizovator, o solo fica mais estruturado, mais resistente contra doenças e a produção se torna mais sustentável. A aplicação conjunta com inoculantes e biológicos potencializa a ação desses produtos. Rizovator é aplicado para aumentar a atividade biológica e a biodiversidade do solo. A planta se desenvolve mais sadia, vigorosa e mais tolerante a condições adversas, aumentando assim a produtividade e a qualidade da colheita. Rizovator é solo sustentável. Saúde para a raiz e para a planta, bons frutos para o produtor e para o planeta. Cuidar do solo para que a planta possa tirar dele o melhor. Essa sempre foi uma prioridade na agricultura. Ao longo da história, os investimentos se voltaram ao desenvolvimento de fertilizantes químicos, máquinas defensivos e materiais genéticos que possibilitaram aumentar a produtividade. Só que os tempos mudaram e o desafio aumentou. Agora, buscamos solo sustentável, mais saudável, equilibrado e independente. Para isso, é fundamental proteger a sua maior riqueza, a infinita biodiversidade que ele hospeda. Nosso departamento de pesquisa Omnibio, que estuda a vida no solo, constatou que a aplicação de estimulantes naturais, criando um ambiente saudável para bactérias e fungos benéficos, pode aumentar significativamente o crescimento e o desenvolvimento das raízes, otimizando o uso da água e aumentando a absorção de nutrientes. Esse estímulo é feito com a aplicação de Rizovator, uma fórmula única e exclusiva de um biocondicionador de solo que reúne vários ativadores biológicos. É criada uma rizosfera mais adaptada e favorável para a multiplicação dos micro-organismos, um ambiente ideal abaixo da superfície. Bactérias e fungos benéficos são atraídos e fazem a parceria perfeita com a planta. Ao redor da raiz, se desenvolvem associações simbióticas. Os micro-organismos ajudam na absorção de nutrientes e, em troca, se alimentam. A planta fica mais forte e preparada para a alta produtividade. Com a aplicação de Rizovator, o solo fica mais estruturado, mais resistente contra doenças e a produção se torna mais sustentável. A aplicação conjunta com inoculantes e biológicos potencializa a ação desses produtos. Rizovator é aplicado para aumentar a atividade biológica e a biodiversidade do solo. A planta se desenvolve mais sadia, vigorosa e mais tolerante a condições adversas, aumentando assim a produtividade e a qualidade da colheita. Rizovator é solo sustentável. Saúde para a raiz e para a planta, bons frutos para o produtor e para o planeta. Pessoal, vocês me ouvem? Eu estou ouvindo. Olá. Professor, desculpa, não sei o que aconteceu aqui. Eu estou ouvindo, Elias. O senhor me ouve? Você... Tranquilo? Ouço. Eu não sei... Professor Danilo, obrigado. Bom, eu não sei o que foi que aconteceu, a minha internet...
não oscilou, mas de repente apagou tudo aqui, me perdoe. Fiquei fora do encerramento aí, professor. Ah, tá. Oi? Professor? Tô ouvindo. Quer que eu escreva? Tá ouvindo? Tô ouvindo. Ah, beleza. Professor, bom, agora, acho que agora apareceu aqui. Opa, beleza. Perdão, não sei, confesso que não sei o que aconteceu aqui, até mudei de lugar. Professor, obrigado, ótimo, ótima apresentação, como sempre, uma didática fantástica. Dá até vontade, eu ouvi aqui os comentários, dá até vontade de a gente voltar, estudar. Eu sempre falei isso para o professor, né? A gente precisa, pelo menos eu preciso voltar a estudar parte de microbiologia, né? A gente estudou nutrição, ficou naqueles aspectos mais de nutrição, fertilidade, e, na verdade, é o condicionamento do solo, né, professor? O senhor muito bem frisou. É condicionar o químico, o físico e o biológico. Tão importante que é o biológico. Sabe as palavras, viu, professor? Muito bom. Estou aberto às perguntas, Eli. Professor, me ouve? Isso. Estou sem retorno aqui, Danilo, por gentileza. Opa, então vamos para as perguntas, só não estou sem retorno aqui, mas de qualquer forma, vamos para as perguntas. Tiveram algumas, selecionei algumas delas, professor. Pessoal, a gente vai responder todas, com certeza, mas tem algumas aqui bem interessantes. O Nélio Pereira, lá da Espaço Agrícola, um abração lá para Goiatuba, nosso cliente Espaço Agrícola, e perguntou, professor, o senhor acha que a aplicação foliar tem melhor resposta que a aplicação via jato dirigido no suco, no caso dos produtos biológicos, professor? Eu acho, Eli, depende do foco, depende do objetivo, o que você quer. Eu acho que se você estiver pensando em utilizar micro-organismo para controle de nematóide, eu acho que o jato dirigido no suco é mais interessante. Se você está pensando em promoção de crescimento, eu acho que a aplicação foliar é mais interessante. Você não perde com a aplicação foliar. Ela cai também no sulco, tá? E você aumenta a probabilidade da bactéria entrar na planta. Nós chamamos isso de endofitismo. E com o endofitismo, o que a planta ganha? É uma relação mais íntima com a bactéria. Todos os metabólitos, todos os fito-hormônios que a bactéria produzir, já vão estar ali na planta. Então, eu acho que o foliar ele é mais interessante quando a gente está focando promoção de crescimento. Agora, se você tem um produto biológico para combate de nematóide, eu acho que a aplicação em suco é mais interessante. Então, vai depender do objetivo da aplicação. Ótimo, professor. Muito bom. Perfeito. Até porque o professor comentou dessa amplitude de benefícios que os micro-organismos fazem. Então, é importante a gente ter uma diversidade, quantidade de micro-organismos, professor, mas biodiversidade. Para que um está no controle biológico, outro está solubilizando. Aquilo que o professor falou. Ótimo. Já ouvimos falar do solo resiliente. É o solo que apresenta uma maior biodiversidade ou diversidade microbiana. Sim. Você não tem espaço ou, não, eu ia falar que não tem espaço para o fitopatógeno, o fitopatógeno é bastante prejudicado com essa diversidade. Uhum. Certo. Beleza, professor. Tem uma outra pergunta aqui do Arildo. O Arildo é lá do estado do Espírito Santo, uma pessoa muito técnica, nosso amigo, e ele faz uma pergunta aqui, professor. Saúde do solo. Esse tem sido um tema muito discutido na atualidade, não tenha dúvida. Inclusive, a presença do professor é para fortalecer mesmo essa questão de saúde do solo. E que termo sustentável, né? Que tema bom. Aí ele pergunta, além da introdução de micro-organismos no solo, quais seriam outras ferramentas que poderiam contribuir para esse tema de saúde do solo, professor? Isso, a gente fala, quando a gente vai falar de saúde de solo, a gente tem que avaliar alguns parâmetros.
Então, quais são os parâmetros que podem ser avaliados? Né? A gente utiliza a atividade microbiana. A atividade microbiana é sustentada por três parâmetros: atividade respiratória, atividade da desidrogenase e atividade do carbono da biomassa. Existem outros também, arilsulfatase, né, a beta-glicosidase, que se você tiver esses parâmetros em elevadas quantidades, você tem saúde de solo. Por que você tem saúde de solo? Porque você tem fluxo de energia, você tem atividade microbiana, você tem ciclagem. E só é possível você ter essas condições se você tiver carbono, né, se você tiver água. Entende? Saúde de solo, o que eu entendo por saúde de solo? É um equilíbrio em termos de fertilidade, físico-químico e biológico. Eu entendo como saúde de solo um equilíbrio físico-químico-biológico. Então, se você tem, ótimo, um exemplo mais assim, você pode ter elevadas quantidades de nutrientes, e não ter saúde de solo. Em termos de fertilidade, em termos de fertilidade, tá fantástico. Mas você esgotou carbono, você esgotou ácido úmico e fúlvico, você não vai ter equilíbrio. Né? Você vai ter assim, o excesso de nutriente, mas e a parte do equilíbrio? Tudo é equilíbrio, né, Eli? Eu entendo como saúde. O que é uma saúde do corpo? É claro, ótimo. É excesso de vitamina? Não, não é excesso de vitamina. É excesso de proteína? Também não. É o equilíbrio. Não. Então, eu entendo como saúde de solo é o equilíbrio desses aspectos físico-químicos e biológicos. E qual que é a consequência disso? Menor doença, maior resiliência, maior disponibilidade de nutrientes. Entende? É, eu acho que é isso. É você investir em matéria orgânica, é você não esgotar o solo. As pessoas, alguns agricultores, né? É, claro. Só tiram. Não pode só tirar. Aí responde. Como que o solo vai responder? Você vai ver lá na produtividade. Você vai ver na sua lavoura. Que o solo está sofrendo. Que não está equilibrado. Eu entendo como saúde... E é um termo bonito de falar, né? Saúde de solo. Isso é, só tem saúde quem cuida. É difícil ter saúde ali. Você precisa cuidar, você precisa exercitar, se alimentar bem. Olha quanta coisa isso. Você precisa fazer para ter saúde. Não só a mesma coisa. Preciso. Não é uma coisa só, entende? O que é saúde de solo? Ah, faz isso. Não. Não é uma única ação. É complexo. Complexo no sentido de são várias ações. Beleza, professor. Com certeza. Ótima, ótima, ótima explanação. Eu tenho certeza que o Arildo compartilha com esse nosso mesmo pensamento. Eu atribuiria também a questão do condicionar. A literatura traz que condicionar o solo, um solo só estará realmente condicionado quando ele estiver em equilíbrio justamente nesses aspectos. Né, professor? Isso, eu acho que condicionamento. Um solo condicionado. Por isso que a gente trata hoje na OMIA em levar condicionador do solo em busca desse equilíbrio. Eli, o condicionamento é você mudar as condições para que a saúde aconteça. O condicionamento é você mudar ali, você introduzir o que está faltando, está faltando carbono, está faltando nutriente, está faltando micro-organismo, então vamos deixar o ambiente favorável para a colonização microbiana. Qual é o resultado de todas essas ações, do acondicionamento, o condicionamento do sol? Saúde do sol. A saúde é a última coisa que você vai ter. Saúde, só. Exato. Perfeito, professor. Ótimo. Muito bom. Tem outras perguntas, estão chegando outras, a mais aqui. Eu quero frisar que o pessoal ficou aqui todo o tempo. Né? A gente vê muita live, o pessoal às vezes sai, porque sai talvez porque não, o assunto não interessa e tal. E aqui o pessoal se manteve o tempo todo. Então, que bom, né? Dá essa satisfação para nós aqui. Porque então, o tema é bom, o palestrante é bom, o assunto é bom. Então, nos deixa muito feliz. Professor, mais uma? Acho que vamos mais umas vamos duas. Vamos lá. Né? Vamos lá.
Eu acho que a gente está tendo. Eu estou tendo um pequeno delay aqui, mas a gente está se entendendo. Ó, tem uma aqui que eu achei bem interessante. Teria algum micro-organismo que em uso excessivo pode também prejudicar e diminuir a produção de soja? Sim e não? Por quê? É o do Denilson. Denilson, ótima pergunta. Nossa, gostei dessa pergunta. Eu peguei uma aluna de doutorado. Ouvi. Ótima pergunta. Oi. Eu estou ouvindo. Está me ouvindo, Eli? Vou escrever aqui. Tá. Ah, que bom. É que está tendo um delayzinho, desculpa. Eu falei. Eu estou, agora estou. Tá. Eli, parabéns pela pergunta, bacana. É o seguinte, eu tenho uma... Pode falar, professor. Existe uma guerra comercial, onde o produto mais concentrado é melhor. Então, o meu é 1 vezes 10 a oitava unidades formadoras de colônia. Aí o outro vai falar, não, mas o meu é 1 vezes 10 a nona, o meu é melhor. Aí eu queria saber a resposta biológica disso. Tirando o comercial de lado, então, tem uma aluna minha que está fazendo doutorado, e nós testamos várias concentrações, quantidades muito pequenas de micro-organismo nas aplicações, e excesso de micro-organismo em outras aplicações. O que nós verificamos? É muito interessante em biológico, em microbiologia, qual que é a menor dose, Eli, de um produto biológico? É aquela dose que permite a colonização daquele solo, daquela planta, pelo micro-organismo. Então, se você usar uma dose menor do que essa mínima, o que vai acontecer? O micro-organismo não vai se estabelecer, porque ele é exógeno, ele não faz parte daquela microbiota. Ele foi isolado do solo, de um outro solo, foi multiplicado no laboratório, tá? E você está aplicando ali na sua lavoura. Então, qual que é a dose que você tem que utilizar? Ah, o MAPA, ele padronizou em 1 vezes 10 a nona unidades formadoras de colônia por ml. Esse é o que o MAPA... Então, essa é a lei, tá? Essa é a lei. Mas, dando uma explicação biológica, é o seguinte... Se você usar uma dose muito baixa, o micro-organismo não vai se estabelecer. Sim. E você não vai ter o efeito do produto. Não vai acontecer nada, tanto faz se aplicou ou não. Se você aplicar uma superdose, que é a pergunta aí do nosso colega, se você aplicar um excesso de micro-organismo, o efeito vai ser o mesmo da dose mínima. Uma vez que o micro-organismo se estabeleceu, colhe numa quantidade suficiente para ele crescer ali naquele ambiente, se você aumentar a dose, não vai fazer mal. Não vai fazer diferença. Você só vai estar gastando dinheiro sem ter um retorno. O seu retorno vai ser o retorno do produto. Entende? Então, assim, você precisa lá de 1 vezes 10 a 9, formador de colônia. Vamos dar um exemplo do rizóbio. Você precisa daquela quantidade mínima do rizóbio, 300 ml a cada 50 kg de semente. Foi mostrado que isso funciona. Vamos aplicar 600? Vamos aplicar 1 litro? Vai dar diferença? Não. Vai ser prejudicial? Não. O que vai custar? Mais caro. Você está gastando mais para ter o mesmo efeito. Então, em termos microbiológicos, se você não põe uma dose em que o micro-organismo se estabeleça, você não vai ter resultado. Se você coloca uma dose que o micro-organismo se estabeleça, você vai ter resultado. Se você passa dessa dose, você não vai ter o efeito de dose, Eli. É igual. Agora vai custar mais caro. Entendeu? Você está jogando produto fora. Eu já fiz vários experimentos carregando... colocando em excesso, e aí a minha aluna, minha orientada, falou assim, professor, e se a planta morrer? Eu falei, olha, a gente vai ficar rico, porque nós vamos descobrir um micro-organismo herbicida. Mas herbicida. Não é isso que acontece. Não, mas tá?
não é prejudicial. É prejudicial para o bolso. É prejudicial para o bolso, excesso de dose. Legal, professor. Muito, muito bom, muito boa pergunta e a resposta também bem esclarecedora. Tem mais uma aqui também. Bom, todas são importantes, né? Todas têm uma altíssima relevância, né? E assim, pessoal. Como essas perguntas depois elas ficam aqui no histórico, né? Então eu vou selecionar, nós vamos responder, né, professor? Todas elas. Evidentemente, todas elas. Não vamos ficar aqui pelo adiantado da hora, mas nós vamos responder todas. O professor gentilmente vai responder para nós. Vamos encerrar com uma aqui, e aí eu faço o fechamento, professor. Podemos ser? Podemos seguir assim? Pode ser. Ótimo. Professor. Como o senhor mencionou, né, no início, o Paulo perguntando, a diferença entre os isolados, certo? Certo. Principalmente quanto a diferença entre os isolados. Quanto a isso, o que seria um bom produto? Uma mescla de vários tipos de bactérias diferentes no mesmo produto? Isso agregaria mais, fortaleceria o produto, do que eu ter um produto com um tipo de micro-organismo? Nossa, excelente pergunta, hein? Parabéns, gostaria de parabenizar o colega que está perguntando. Não, por exemplo, quando você tem um rizóbio, eu estou dando um exemplo do rizóbio que eu acho que é o mais fácil das pessoas assimilarem, tá? Mas eu poderia dar exemplo do bacillus subtilis, do amyloliquefaces. Mas assim, você já fez uma pesquisa, né, a universidade, a Embrapa, e de vários isolados de rizóbio, quem fez a pesquisa, chegou naquele que funciona. Ele já passou por um crivo, ele já passou por vários testes, certo? Então, o produto tem que ter esse. Não adianta você fazer misturas de isolados, misturas de bactérias, a chance de você ter um antagonismo, que é uma bactéria competindo com a outra, não estou dizendo na lavoura, mas no produto, que é o que ele perguntou. No produto. Não sim, podemos misturar, a não ser que seja, se você fez um estudo de sinergismo, isso tem que ser verificado. Por exemplo, vou te falar de coisas antagônicas. Não pode misturar no mesmo produto Bacillus subtilis e Azospirillum brasiliensis. Você vai ter zero de Azospirillum brasiliensis. Ele é muito sensível. O Bacillus subtilis, eu brinco, tá? É uma brincadeira. Ele é um tanque de guerra. E o outro é uma bailarina. Então, é antagônico. Não pode misturar. E o Bacillus subtilis tem vários benefícios. O Azospirillo tem vários benefícios. Mas misturado, o Bacillus vai matar o Azospirillo. Então, assim, não se deve misturar, tá? Você não vai ter, quando você tem um bom isolado, um bom brad rizóbio japônico, não precisa misturar com nada. Ele já foi testado e ele funciona, tá? Não é a mistura de micro-organismo que vai trazer um benefício maior. O benefício será trazido utilizando aquele micro-organismo que a pesquisa já mostrou que é boa. Entende? É assim que a gente pensa. Ótimo. Que bom. Perfeito, professor. Brilhante. Muito bom. Para mim, atendeu e superou as expectativas aqui, eu acredito, de toda a nossa equipe e também de todos os nossos parceiros nessa noite agradável de quinta-feira e falar de um assunto importante, atual, saudável e que cada vez mais a agricultura, o agricultor, as empresas de comercialização de produtos agrícolas vão estar inseridas nesse segmento. Eu quero imensamente, professor, agradecer a sua participação, a sua amizade, todos os nossos trabalhos que temos feito juntos com as nossas substâncias úmicas e com micro-organismos, toda a sua orientação nesse sentido. De coração, em nome da Omnia Brasil, agradeço muito, professor, a sua colaboração nessa noite de hoje. Eu que agradeço.
viu? Mas agradeço a Deus essa oportunidade, agradeço a você, agradeço a Omnia, agradeço ao Thiago. É uma maravilha poder falar, difundir, né, transmitir, bater um papo sobre os micro-organismos e, particularmente, os micro-organismos promotores de crescimento de plantas. Eu me sinto valorizado porque sou um funcionário público, né, a gente vive do suado dinheiro das pessoas que pagam os impostos. Então, é a maneira que nós temos de retribuir à comunidade. Meu pai era engenheiro agrônomo, sou engenheiro agrônomo, meu irmão, engenheiro agrônomo. Então, agindo na agricultura, dando a nossa contribuição, isso nos faz feliz. Estamos cumprindo essa missãozinha até quando Deus quiser. Muito obrigado, a gente aprende bastante, né? Você mesmo falou, esse formato virtual para a gente está sendo novidade, né, Eli? Que bom, professor. Estamos Obrigado. Que reinventando. bom. E obrigado pela confiança da Omnia, por toda a pesquisa que a gente tem feito junto. É novidade. Estamos aqui aprendendo, se reinventando. Obrigado, professor. Certamente, e outra, pelos elogios e os questionamentos, essa foi a primeira de muitas, se Deus quiser, eu tenho certeza disso. Tá bom? Professor Everton, então, mais uma vez, meu muito obrigado, uma excelente noite para o senhor e para toda a sua família. É para você também, por todo. Tá joia. Pessoal, para vocês que nos assistiram, nosso muito obrigado. Opa! Não, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que tiveram paciência Tá de ouvir joia, a professor, maravilha. Tá tendo um pequeno delayzinho aqui. Pessoal, obrigado. Não, ixi, eu tenho certeza que todos estão. Eu acho que ficaria mais uma hora, viu, professor? Ficaria assim. Tenho certeza disso. Tá? Pessoal, quero agradecer mais uma vez. Desculpa aí, eu acho que me perdi um pouco aqui no, em alguns delays. Rapidamente, vocês assistiram aí o vídeo de uma das nossas tecnologias, que é o Rizovator. Tá? O Rizovator é uma formulação exclusiva da Omnia, do nosso laboratório OmniBio. O Rizovator, ele não tem micro-organismos em sua formulação. Vi que tinha algumas pessoas questionando. Mas assim, procure um técnico Omnia. Eu deixei também o meu contato aqui. O isovêito é um complexo de substâncias orgânicas, análogo àqueles exsudatos que o professor mencionou, para uma boa comunicação entre planta e micro-organismo. Tá joia? O professor, inclusive, conhece o isovêito, já fez testes e tem um bom sinergismo com os micro-organismos de solo. Nos procure para conhecer um pouco mais, para que a gente possa explorar mais esses produtos. Tá joia? Quero agradecer imensamente a todos que ficaram até este momento. Espero ter. Tenham aproveitado, tenham gostado. A gente faz com carinho, com muita dedicação. Agradeço a toda a equipe Omnia envolvida. Agradeço mais uma vez nosso diretor nacional Omnia Brasil, o Thiago Neto. E até uma próxima, se Deus quiser. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Cuidar do solo para que a planta possa tirar dele o melhor. Essa sempre foi uma prioridade na agricultura. Ao longo da história, os investimentos se voltaram ao desenvolvimento de fertilizantes químicos, máquinas defensivos e materiais genéticos que possibilitaram aumentar a produtividade. Só que os tempos mudaram e o desafio aumentou. Agora, buscamos solo sustentável, mais saudável, equilibrado e independente. Para isso, é fundamental proteger a sua maior riqueza, a infinita biodiversidade que ele hospeda. Nosso departamento de pesquisa OmniBio, que estuda a vida no solo, constatou que a aplicação de estimulantes naturais, criando um ambiente saudável para bactérias e fungos benéficos, pode aumentar significativamente o crescimento e o desenvolvimento das raízes, otimizando o uso da água e aumentando a absorção de nutrientes. Esse estímulo é feito com a aplicação de Rizovator, uma fórmula única e exclusiva de um biocondicionador de solo que reúne vários ativadores biológicos. É criada uma rizosfera mais adaptada e favorável para a multiplicação dos micro-organismos, um ambiente ideal abaixo da superfície. Bactérias e fungos benéficos são atraídos e fazem a parceria perfeita com a planta. Ao redor da raiz, se desenvolvem associações simbióticas,
Os micro-organismos ajudam na absorção de nutrientes e, em troca, se alimentam. A planta fica mais forte e preparada para a alta produtividade. Com a aplicação de Rizoveitor, o solo fica mais estruturado, mais resistente contra doenças e a produção se torna mais sustentável. A aplicação conjunta com inoculantes e biológicos potencializa a ação desses produtos. Rizoveitor é aplicado para aumentar a atividade biológica e a biodiversidade do solo. A planta se desenvolve mais sadia, vigorosa e mais tolerante a condições adversas, aumentando assim a produtividade e a qualidade da colheita. Rizoveitor é solo sustentável. Saúde para a raiz e para a planta, bons frutos para o produtor e para o planeta.